Olá a todos, nosso abraço fraterno, solidário a cada um, a cada uma que aceitou o convite para fazer parte desse momento de reflexão conjunta. Nós estamos meio dispersos aqui, se desejarem ficar aqui mais próximo da mesa, fiquem à vontade. Estamos aqui começando a esquentar os motores. Ioli, vice-presidente da Fundação Perseu Abramo, já deu os informes, as razões do atraso, mas já superamos o atraso regulamentar. Então, vamos dar início. Quero chamar aqui o nosso companheiro Vilmar Lacerda, ele que representa a direção nacional do Partido dos Trabalhadores. Esteja muito bem-vindo. Satisfação tê-lo aqui nesta mesa breve de abertura, porque nós já temos condições de começar de fato a mesa de debates, mas enquanto nós vamos organizando aqui, eu queria de imediato passar então a palavra para o Vilmar, para as suas palavras iniciais nessa sessão de abertura aqui do nosso quinto sessão de debate. Vamos lá. Vamos sentar, Márcio. Pessoal, eu vou tomar a liberdade de falar aqui em pé, porque eu me sinto melhor aqui. Mas o Márcio, para não ficar cansado me ouvindo, ele senta. Primeiro, saudar aqui o nosso presidente da Fundação Perseu Abramo, o Márcio Postman, que é uma pessoa que todos nós conhecemos, a sua história, a sua qualidade técnica e política, né, o que está dando uma qualidade extraordinária à nossa fundação, né, no processo de produção científica, tecnológica, histórica, cultural do PT. Nós temos que reconhecer isso, Márcio, e eu quero aqui fazer esse elogio de público. Quero saudar o nosso presidente do PT, aqui o Roberto Policarpo, que vai coordenar a outra mesa assim que a gente fizer essa abertura inicial. Quero saudar a nossa companheira Ioli, também da Fundação Perseu Abramo, uma pessoa extraordinária, né, que eu tive a oportunidade de conhecer de perto quando nós fomos escalados para fazer aquele estatuto de ética do PT, eu, ela, Zé Eduardo Cardoso e outros companheiros nossos da direção nacional. E ali eu aprendi a admirar muito a Ioli, da sua postura, da sua qualidade política, né, e das suas intervenções muito sérias, muito centrada. E saudar todos os militantes do PT aqui em Brasília, nosso companheiro Jonas Paulo, da Bahia, também ex-presidente do PT, tantos dirigentes do PT aqui, né, que eu gostaria de saudar a todos os companheiros e companheiras aqui de Brasília. Eu, inicialmente, Márcio, eu quero pedir um minutinho para fazer uma, porque eu não poderia deixar de falar, né, da nossa alegria, alívio e satisfação do Tribunal de Justiça do Distrito Federal ter reconhecido, né, por unanimidade, por 17 votos a zero, a constitucionalidade de todas as leis que reajustaram salários e carreiras no Distrito Federal. Eu acho que isso é muito importante para a militância do PT em Brasília, para os dirigentes, para os deputados distritais, o nosso deputado federal, e para o militante que está trabalhando em Brasília e sabe o que isso significa para todos nós que participamos desse governo sério e que a história vai demonstrar ao longo de tudo isso aquilo que nós podemos fazer e o legado que deixamos para Brasília. Eu queria fazer essa referência porque, de fato, isso foi tema em Brasília nos últimos dias, nos últimos meses, e eu não podia deixar, né, de falar, e com o meu envolvimento direto, envolvimento do companheiro Agnello direto, né, do vice-presidente, do vice-governador Tadeu Filippelli, e tantos outros gestores que participaram desse processo conosco. Né, dizer da seriedade, né, do que nós fizemos no Federal, comprovado no Tribunal de Justiça, e não tivemos nenhum voto contra. 17-0. Nós lavamos a alma, ficamos aliviados e estamos resgatando, evidentemente, a história, a memória e a trajetória do PT nessa cidade. Eu queria fazer esse breve relato, porque é muito importante para a gente fazer. Eu aqui venho aqui representar a direção nacional do PT. O companheiro Rui Falcão mandou um abraço a todos vocês. Infelizmente, não pude vir a essa atividade da Fundação Perseu Abramo, que é mais uma atividade
na preparação do nosso 5º congresso. Nós que já fizemos a nossa etapa aqui em Brasília no final de semana passado, mas tantos outros estados estão ainda debatendo os rumos do PT, né, nesse momento crucial da nossa trajetória política, né, da nossa militância, do nosso governo central e dos desafios que temos aí pela frente. Eu, inicialmente, eu quero dizer de que nós enfrentamos no Brasil e também no mundo uma crise econômica, fiscal, de financiamento da produção, uma crise econômica do modelo de desenvolvimento que tem no mundo e aqui no Brasil. E são diversos países envolvidos em crises pelo mundo afora. E nós governamos o Brasil há um pouco mais de 12 anos, no nosso governo central. Nós nunca passamos pelas dificuldades que estamos passando no início, né, do segundo mandato da presidenta Dilma. Por quê? Porque os nossos adversários, né, também construíram uma história, também construíram uma versão, né, contra o nosso projeto e conseguem inovar, né, o processo de oposição no Brasil. Porque a elite brasileira nem está precisando mais sair de casa para fazer oposição. É comendo caviar, tomando uísque e batendo panela vazia, porque todos eles almoçam e jantam fora de casa. Mas o pobre, que tem a panela cheia, não tem nem tempo de bater panela quando aparece o PT ou quando aparece a presidenta Dilma. Portanto, nós vivemos um processo, né, de muito desgaste do nosso projeto pela a capacidade do nosso governo de enfrentamento com a direita e com a grande mídia nacional, que produz uma versão sobre a corrupção e sobre o PT e sobre o nosso governo, que não é verdadeira, que não é verdadeira, desconstruindo a imagem do PT, né, para o conjunto da sociedade brasileira e desconstruindo as nossas principais lideranças. Quando eu falo nossas principais lideranças, eu falo da presidenta Dilma, eu falo que agora o foco não é mais nem a presidenta Dilma, é o presidente Lula, mas nos estados que governamos, os governadores, nas prefeituras que governamos, os prefeitos, nas bancadas, os nossos senadores, os nossos deputados, os nossos vereadores. Então é uma desconstrução da imagem do poder. Porque nós temos que entender que nesse país que nós vivemos, tem dois projetos antagônicos em disputa. Tem o nosso, desenvolvimentista, inclusivo, distributivo de renda, que incluiu milhões e milhões de brasileiros ao processo produtivo, que melhorou a educação, que melhorou a ciência e tecnologia, que melhorou a qualidade de vida do povo brasileiro. Por isso é que nós ganhamos por 4 vezes consecutiva o projeto nacional, apesar da oposição que sofremos no Brasil. Mas o povo brasileiro, que mudou a sua qualidade de vida e que reconhece no nosso governo e nas nossas lideranças que ele mudou de vida, ele continua votando, né, no PT e no nosso governo. Então, portanto, é esse projeto antagônico do outro, restritivo da participação do Estado no desenvolvimento de políticas públicas, portanto, um projeto absolutamente neoliberal, que nós combatemos, vencemos e estamos vencendo. E certamente vamos passar por esta crise e vamos também continuar esse projeto em 2018, certamente com a candidatura do companheiro Lula. Vamos para as eleições de 2016, vamos preparar o PT e vamos disputar as eleições em 2018. Mas o PT não pode viver de eleição em eleição. Nós temos que preparar a nossa militância, nós temos que diagnosticar os problemas. Por isso, a importância do 5º Congresso Nacional do PT, num momento extraordinário da nossa vida política. Portanto, muitos quiseram, né, inclusive adiar esse congresso. Nunca fui de acordo a adiar esse congresso, porque ele chega num momento importante para a gente armar a nossa militância. E nós estamos vivendo no Brasil um processo político de enfrentamento de dois projetos. E esse enfrentamento de dois projetos, né, não vamos dizer que não cometemos erros, cometemos, reconhecemos e temos que
refletir sobre eles, aprimorar as nossas ações para que a gente volte, né, com mais força. Neste momento, eu acredito que nós estamos recuperando um pouco no processo político nacional o nosso desempenho. Apesar, né, da eleição, né, do financiamento de campanha na Câmara Federal ontem, né, que acatou a possibilidade de financiamento privado para os partidos políticos, que nós fomos contra, né, mas também conseguimos derrotar o Distritão, conseguimos derrotar outros projetos que vão de encontro à participação popular, ao reforço da imagem e participação das instituições públicas brasileiras, dos movimentos sociais e da sociedade brasileira, que é o que nós estamos buscando, né, com maior participação de mulher, com maior participação da juventude, com maior participação do negro, com maior possibilidades para a sociedade brasileira. Esse é o enfrentamento que estamos fazendo. Também passamos por um momento de muita dificuldade, né, do processo econômico brasileiro, do financiamento do Estado. E nós sabemos, né, da importância que tem o PT no processo do ajuste fiscal, sem, contudo, retirar direitos, né, do conjunto da sociedade brasileira. E esse processo, discutido no Congresso Nacional, na Câmara e no Senado, está nos possibilitando e vai nos possibilitar fazer os ajustes necessários para retomar o crescimento, o financiamento da produção, a maior participação da sociedade, o avanço dos programas sociais da nossa presidenta, e eu acredito piamente que nós vamos chegar com um reforço extraordinário, com uma economia sob controle, com a inflação sob controle, com o crescimento do emprego, né, com a distribuição de renda, né, nesse país que nós nunca tivemos. Porque nós temos que entender qual foi a herança que pegamos e qual é o Brasil que estamos deixando. Uma inflação de mais de 18%, contra uma inflação de 6,5%. Um salário mínimo de $50, com salário mínimo de mais de $350. Uma pobreza extrema e um Brasil livre da pobreza extrema, livre da fome. Um país que tinha 3 milhões de estudantes fazendo curso superior, com um país com 8 milhões de estudantes fazendo curso superior. Um país onde as pessoas não tinham energia em casa, com um país que as pessoas mais pobres pudessem receber energia, ter geladeira, ter chuveiro em casa, ter as condições de ter geladeira, ter televisão, ter outras coisas em casa, como a gente está incluindo socialmente. Um país que fez a reforma agrária, um país em que a agricultura familiar consegue produzir 70%, 80% do alimento consumido nesse país, e um país que consegue financiar a produção brasileira. Nós não podemos, né, olhar para o povo brasileiro com receio, nem mesmo daquilo que nos acusa sobre a corrupção. O governo do presidente Lula e o governo da presidenta Dilma tomaram as medidas no Estado, mais de 13 ou 14, para o combate à corrupção. Muitas medidas foram tomadas. E se hoje a corrupção vem à tona, é exatamente porque não engavetamos nenhum processo de corrupção no Brasil. Se hoje a Polícia Federal atua, é porque tem liberdade para atuar. Se hoje o Ministério Público atua, é porque esse país deixou com que o seu Estado pudesse funcionar. Mas nós não podemos ficar com a pecha de corruptos. Nós não somos o partido corrupto. A nossa história e a nossa trajetória de trabalho, a nossa história e a nossa trajetória é da luta dos movimentos sociais, a nossa trajetória e a nossa história é de avanço das conquistas sociais do povo brasileiro. Portanto, temos que ter orgulho desse partido que construímos, temos que ter orgulho do Brasil e do governo que realizamos, temos que ter orgulho das nossas lideranças, mas sim, fazer uma reflexão interna, para avançar ainda mais no processo democrático interno do PT, para buscar um roteiro que nos qualifique no debate com a nossa militância, com a nossa base social, para que a gente mantenha direitos, avance ainda mais no processo econômico e social, para que a gente seja, de fato, um país feliz, como as últimas pesquisas têm demonstrado que nós temos um dos povos mais felizes da humanidade, é o povo brasileiro. Portanto, companheiros e companheiras, eu quero aqui, em nome da Executiva Nacional do PT, saudar a todos vocês, né, que nesta noite vêm aqui num debate super importante, né, um debate em que da equidade social, que todos nós sabemos,
né, como está esse debate na sociedade brasileira, né, sobre a maioridade penal, sobre o direito da mulher, sobre o direito dos negros, um congresso mais conservador que nunca tivemos na história do Brasil. Portanto, os desafios do PT são muito maiores do que o passado. Mas eu tenho absoluta clareza de que a militância do PT, a base social do PT, irá lutar, combater esse projeto neoliberal. Vamos avançar no nosso governo e eu tenho certeza absoluta de que quando nós chegarmos em 2018, a crise está debelada, o Brasil está no rumo certo e nós vamos novamente continuar a governar esse país, que é o país dos brasileiros, para a melhoria ainda maior, né, da sociedade brasileira. Um grande abraço, boa noite para todos vocês. Eu me sinto assim, muito feliz em estar aqui representando o nosso companheiro Rui Falcão, toda a executiva do PT, junto com uma pessoa, né, que eu reputo, né, muito importante no nosso processo de entendimento, né, político, e que ultimamente tem conduzido a Fundação Perseu Abramo com muito brilhantismo, né, na presidência da Fundação Perseu Abramo, que é o nosso companheiro Márcio Porcho. Um grande abraço e boa noite a todos vocês. Obrigado, Vilmar, pelas palavras, pela gentileza da presença e de nos acompanhar. Nós que estamos aqui em Brasília, nesse auditório, mas também sendo acompanhados por aqueles que fazem uso da internet, então nós temos já a possibilidade de ampliar muito mais para além dos que aqui nos honram com a presença nesse auditório em Brasília. Gostaria também de dizer que nós estamos aqui completando o quinto debate nacional prévio ao quinto congresso do Partido dos Trabalhadores. Essa é uma contribuição que a Fundação Perseu Abramo, neste ano que comemora 19 anos de existência, oferece junto com a direção do PT, com o objetivo de trazer temas que são caros à nossa trajetória enquanto partido e à sociedade brasileira, buscando ampliar a discussão, fomentar o debate, que é certamente um dos elementos pelos quais o PT se constituiu há 35 anos atrás. Nós iniciamos essa tarefa de fomentar o debate nas chamadas etapas livres, no dia 16 de abril, quando realizamos na cidade de São Paulo um debate importante, cujo tema era neoliberalismo, pós-neoliberalismo e os desafios da construção do socialismo no Brasil. Posteriormente, no dia 24 de abril, realizamos então um segundo debate na cidade de Recife, cujo tema foi o papel do Brasil em um mundo em transformação, a ordem econômica e a geopolítica internacional. Na sequência, realizamos o terceiro debate, já na cidade de Belém, dia 8 de maio, cujo tema foi modelo de desenvolvimento, redução das desigualdades e mudanças estruturais no Brasil. Em Porto Alegre, no dia 25 de maio, nós realizamos o quarto debate, cujo tema foi os impasses da democracia no Brasil, a centralidade da reforma política e da comunicação. E hoje, né, temos aqui a satisfação de ter a oportunidade de discutir o tema o Brasil e a equidade social, os direitos dos segmentos sociais historicamente discriminados. Bem, é com essa pauta que imaginamos trazer, então, uma visão contemporânea, uma visão muito presente de temas que são desafiadores para uma sociedade como a do Brasil e, sobretudo, para um partido como o Partido dos Trabalhadores. Esse debate está sendo possível porque contou com a colaboração da direção do PT nacional, a direção do PT aqui local. Agradecer quem vai coordenar aqui a nossa mesa na sequência, o Roberto Policarpo e toda a equipe que ajudou, e sobretudo a equipe da Fundação Perseu Abramo, que nos acompanha aqui na transmissão, na preparação. Então, de agradecimento às nossas palavras iniciais. E para terminar aqui essa breve apresentação e na sequência
da fala do Vilmar, instigante da perspectiva que ele nos oferece, era dizer que, certamente, esse evento que nos ajuda a preparar o nosso 5º Congresso, né, nos leva a, certamente, olhar o que vem pela frente, os próximos 30 anos do PT. Certo. E gostaria, então, aqui lembrar que há 24 anos atrás, em plena crise do primeiro governo eleito, né, da nossa retomada democrática, crise do governo Collor, em 1991, a contribuição de Florestan Fernandes escreveu um artigo seminal a respeito do que ele imaginava do futuro do PT. Isso em 1991, e ele ali ofereceu dois caminhos possíveis para a continuidade das atividades do PT. O primeiro caminho, destaca Florestan Fernandes, seria o PT continuar na trajetória de ser um partido de oposição, um partido firme, um partido correto, um partido que o caracterizou, inclusive, ao longo dos anos 80, tendo que tomar decisões muito difíceis, não é? Como foi aquela, por exemplo, de não participar, não é, do colégio eleitoral, que foi, de certa maneira, não muito bem compreendido, levou até uma perda de parlamentares naquele momento. O outro momento significativo na própria elaboração da Constituição de 1988, quer dizer, o partido, enquanto oposição, inegavelmente executando a sua tarefa, e para Florestan assemelhava-se à trajetória do Partido Comunista italiano, né, que havia sido, no segundo pós-guerra, um partido muito firme na oposição, mas jamais chegou, né, a ser governo. Então, era uma trajetória possível que Florestan Fernandes vislumbrava ao PT, né, sendo um partido com um enraizamento muito forte na sociedade, mas sem condições de vencer as eleições e, portanto, executaria uma tarefa de oposição absolutamente fundamental a um país sem tradição democrática como seria o Brasil. Um segundo caminho vislumbra Florestan seria do PT ampliar, não é, a sua base política, social, vir a constituir uma maioria política e se transformar em governo. Não é? Então seria justamente essa tarefa em que o PT poderia vir a colocar em prática a elaboração que ele construiu a partir desde a sua construção. Seria a oportunidade que o PT, ao governo, poderia então levar adiante o seu projeto de transformação da sociedade brasileira. E alertava Florestan que esta opção, né, esse caminho possível para o PT, não seria feito sem dor. Ou seja, seria um caminho que o colocaria a ser contaminado pelos vícios e práticas da democracia burguesa. Talvez hoje nós podemos fazer uma avaliação, não é, do que tenha sido a nossa experiência enquanto oposição, genuinamente oposição, e o PT já não mais como oposição, embora isso ocorra em determinados municípios, na maior parte dos municípios brasileiros, na maior parte dos estados, mas não ocorre isso no governo federal, uma vez que nós inauguramos um evento singular na história republicana brasileira, de termos consagrado uma unidade programática dirigindo esse país por um longo tempo. Isso nós não temos nenhum exemplo, a não ser nos períodos autoritários, como foi o período do Getúlio Vargas, pelo menos o primeiro Getúlio, de 30 a 45, e na própria ditadura militar, não é, de 21 anos, em que nós tivemos uma certa unidade programática, mas obviamente sem o crivo democrático. E nós, sob o crivo democrático, pelo menos o que nós podemos dizer, o que é democracia num país como o Brasil, não é, conseguimos manter isso como unidade programática, mas certamente, não é, terminamos nos moldando a problemas, a vícios da prática burguesa, e pelas quais nós estamos também sendo julgados pela própria sociedade. Né? Vivemos um problema gravíssimo, uma crise dos partidos, né? Uma falência da política brasileira, né? Um período em que há um descrédito generalizado dos políticos e dos partidos. Todos os partidos perderam, vêm perdendo credibilidade. Não é só o PT. Né? Nem os partidos, digamos, se é que se pode dizer, mais à esquerda do PT, não aumentaram a sua credibilidade, caíram também. Nós já perdemos credibilidade em outros momentos, mas soubemos recuperá-la.
Acho que é dentro dessa perspectiva que nos alimenta a estarmos aqui num dia frio, chuvoso, né, em Brasília, dispostos a pensar a reformulação do PT para os próximos anos. E é nesse sentido que nós precisamos reconhecer as mudanças que ocorreram na sociedade. Nós não temos mais a mesma classe trabalhadora que basicamente originou este partido. Nós temos hoje uma classe trabalhadora completamente diferente. Estamos diante de uma transição demográfica das mais profundas. Uma sociedade que vai viver 100 anos de idade. Uma sociedade que alterou dramaticamente a sua estrutura familiar. Portanto, estamos diante de desafios para os quais nós não nos preparamos. Pois nós somos produtos, né, de um momento pelo qual o Brasil já está dizendo adeus. É sobre essa perspectiva que eu acredito que nós vamos ter a oportunidade de tratar de um tema essencial na nossa trajetória, que é o tema da equidade. É um tema caro para todos nós. Nós estamos apenas arranhando a igualdade brasileira. Arranhando porque a desigualdade é muito profunda nesse país. A desigualdade é extremamente profunda. Nós éramos o terceiro país mais desigual do mundo, hoje somos considerados o 17º, tá certo? Mas vamos lembrar que o mundo tem mais de 200 países. Portanto, temos uma tarefa pela frente gigantesca. E só o PT pode dar continuidade a essa luta em prol da igualdade do povo brasileiro. E eles sabem disso. Quem defende a desigualdade sabe que só o PT pode continuar lutando. E por isso, não é, esse ataque, este cerco ao PT. Porque se nos destruírem, não haverá nada que poderá interromper a trajetória da desigualdade brasileira. Eu gosto muito de um autor, o Vicente Van Gogh, que é um artista, que foi um artista, na verdade, que tem uma frase para mim lapidar. Diz o seguinte: se você perdeu o dinheiro, perdeu pouco. Se você perdeu a honra, perdeu muito. E se você perdeu a coragem, perdeu tudo. Nós não perdemos a coragem nem a honra. E é por isso que nós continuamos a caminhar de cabeça erguida em torno de um país superior ao que nós temos. Muito obrigado. Bom debate a todos. Companheiro Roberto Policarpo, presidente do Diretório Estadual do PT, a palavra é sua. E aqui a mesa se desfaz nesse momento. Como? Só para continuar. Tava tão bom que... Não, isso aqui, aqui não vai acontecer, segundo a Bíblia, ocorreu em Canaã. Vocês sabem que em Canaã, o melhor vinho foi servido por último. Muito obrigado. Bom dia, ministra. Onde você vai sentar? Bom, boa noite a todas e a todos. Eu quero, em nome do Diretório Regional do PT, agradecer à Fundação Perseu Abramo por fazer essa etapa aqui em Brasília. Eu estava lembrando ali que nós iniciamos o lançamento da segunda etapa do Congresso, foi também aqui em Brasília e também foi aqui na LBV, não nesse auditório, no outro auditório maior. E hoje a gente termina a etapa livre promovida pela Fundação Perseu Abramo, aqui também em Brasília. Então tem algo, as coincidências falam muito, né? Então é importante para todos nós. E eu quero agradecer ao Márcio Postman, parabenizá-lo pela intervenção e pelo seu trabalho frente à Fundação Perseu Abramo, a Iole, a Mila, que fez os contatos. Agradecer a todos aqueles que colaboraram para este evento de hoje. E nós vamos chamar aqui para compor a nossa mesa e fazer com a nossa expositora, nesse tema, o Brasil e a equidade social, os direitos dos segmentos sociais historicamente discriminados. Eu tenho a honra de chamar, ainda mais nesse momento, onde o Congresso vive de uma forma muito conservadora, né? Tem feito um embate muito forte ali no Congresso Nacional, em nome da nossa bancada e pela sua história de vida, a nossa companheira Maria do Rosário, deputada federal pelo PT do Rio Grande do Sul. E membro também do Diretório Nacional do PT.
Vou chamar aqui também para nossas debatedoras a companheira Guilhermina Cunha, vice-presidenta da Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis e Transsexuais, ABLGT, e diretora também de formação do grupo Acontece Arte e Política LGBT. Seja bem-vinda. Chamar também o nosso companheiro José Vicente, que é reitor da Universidade Zumbi dos Palmares. E chamar também, para debater com a nossa companheira Maria do Rosário, a nossa companheira Nalu Faria, que é coordenadora da Marcha Mundial de Mulheres. Podemos sentar? Antes de passar para nossa debatedora, a nossa expositora aqui, a deputada Maria do Rosário, eu gostaria, em nome do PT e também em nome da presidência, o Messias está aqui também conosco, fazer um convite especial, e vendo aqui a nossa coordenadora da Marcha Mundial das Mulheres, para a inauguração da segunda Casa da Mulher Brasileira, que vai ser no dia 2 de junho de 2015, né? Próxima terça-feira, sabe, 2015, mas na próxima terça-feira, às 15 horas, lá na 601 Norte, atrás da sede do SERPRO. Mas a gente pediria a vocês, o evento está marcado com a nossa presidenta, às 15 horas, mas a gente gostaria que vocês pudessem chegar pelo menos uma hora antes, para a gente já fazer toda a nossa atividade, receber a nossa presidenta lá com muito carinho. E lembrar também, o Vilmar estava falando aqui da conquista, que foi o entendimento do Tribunal de Justiça por 17-0, considerando as leis constitucionais que foram efetivadas, né, no nosso governo Agnello aqui, no último período que nós governamos esta cidade. Lembrar também que esta construção, toda essa em relação à Casa da Mulher, também foi todo no nosso período. Então, nós temos um legado também aqui no Distrito Federal que a gente tem que trabalhar no dia a dia para que a gente possa superar as nossas dificuldades no momento. Eu quero, sem me alongar, até porque tanto o Vilmar Lacerda como o nosso companheiro Márcio Postman já fizeram belíssimas intervenções, e hoje a gente precisa aqui ouvir os nossos debatedores sobre esse tema. É um tema muito importante, primeiro pelo que nós avançamos durante este período, mas também pelos desafios que nós temos pela frente, né? Diante de uma, não apenas um Congresso, mas eu diria uma sociedade muito conservadora, com um movimento não só no Brasil, mas mundial de conservadorismo, e aqui a gente precisa debater e buscar a nossa igualdade social, principalmente de todos os segmentos que tiveram sempre à margem do processo histórico do nosso país. Então, eu quero aqui passar, nós vamos proceder da seguinte forma: a companheira Maria do Rosário vai falar em cerca de 30 minutos, depois os nossos debatedores, as nossas debatedoras vão falar por 15 minutos cada, e depois nós vamos abrir para o público poder também se manifestar e fazer pergunta ou questionamentos de 3 minutos, e aí nós vamos ver o número de intervenções no plenário. Tudo bem? Então, já agradecendo a presença em nome do PT, mas também em nome da Fundação Perseu Abramo, passo a palavra para a nossa companheira Maria do Rosário. Obrigada, Policarpo. Eu quero te cumprimentar e agradecer o convite da Fundação Perseu Abramo, cumprimento o Ioli, cumprimento o Márcio, todos os integrantes da Fundação. E quero dizer que é uma honra muito grande ter sido convidada para essa mesa. E vou dizer uma coisa para vocês, ainda mais compartilhá-la com militantes, mulheres, homens lutadores, que são parte dessa nossa trajetória, para mudar a cultura, a economia, a política, uma perspectiva realmente transformadora. Então, queria fazer um cumprimento muito carinhoso à Guilhermina Cunha, que eu conheço de muitas lutas, das questões
da BGLT, mas da afirmação mesmo da luta LGBT no Brasil. Quero cumprimentar o professor José Vicente, uma honra estar ao seu lado aqui, professor, e a Ana Lu Faria, que nós conhecemos porque tem uma trajetória da luta feminista que carrega consigo e que, sem dúvida, é uma expressão das mais importantes do nosso Brasil. Então, cumprimentando vocês, eu abraço todo mundo que participa aqui, dizendo que eu considero que essa mesa, esse debate, como parte do Congresso, ela é essencial para aquilo que o Márcio Postman nos propôs, que é pensarmos a agenda do PT para o próximo período. O PT que é atual. O PT que é essencial. O PT que tem um projeto para o Brasil, um projeto que é de classe, mas que interage as dimensões de classe e sempre o fez assim, sempre afirmou-se justamente por conseguir perceber e traduzir na luta política a dimensão de classe articulada ao enfrentamento de todas as formas de opressão. Se não for assim, não é o PT. Porque é verdade que o PT nasceu no movimento sindical, na luta popular, nas greves dos trabalhadores. Mas é verdade também que desde o seu primeiro momento, pelas fontes de onde ele se formou, ele assumiu o enfrentamento de exclusões, de opressões, a denúncia, a capacidade transformadora e de construir uma agenda política para o país onde essas causas tivessem um rosto, que fosse o rosto das próprias pessoas lutando por um Brasil democrático. A democracia para o PT nunca foi a democracia formal, estruturada nos moldes em que a burguesia a pensou. Ainda que nós sempre tenhamos optado, porque somos um partido desde o nosso início, nos marcos da legalidade, por participarmos da estrutura da democracia burguesa, em cada momento, é uma característica nossa, onde governamos, também procuramos alargar os horizontes da democracia, no sentido do rompimento da sua perspectiva meramente institucional para uma participação direta, e isso em si já era, e já foi, e já é, em muitas experiências que nós não podemos perder, querido Policarpo, experiências essenciais e diferenciadas dos nossos governos, que nos caracterizam como classe, como esquerda, mas, ao mesmo tempo, também num escopo mais amplo da democracia. Democracia política, social, econômica, que, aliás, na perspectiva social e econômica, dá passos largos a partir do Lula e da vitória do PT no Brasil. E a responsabilidade do PT com a democracia é, portanto, a afirmação mais ampla da sua missão, uma democracia econômica e social, para além da democracia política, e a afirmação plena dos direitos civis como direitos democráticos, e a superação das opressões e da violência, fazendo com que essas questões sejam parte da vida política, institucional e da transformação efetiva que nós propomos para o Brasil e que realizamos. Vejam, nós avançamos muito ao longo dos últimos 12 anos. Avançamos de forma significativa. Nós incluímos milhões de brasileiros, sobretudo, se pensarmos do ponto de vista econômico, criamos políticas, inclusive, voltadas e que pensaram a sua estrutura e a sua afirmação, Nalu, a partir da dimensão de gênero. É um dos aspectos fundamentais do nosso período de governo no Brasil, com a presidenta Dilma e antes ainda com o presidente Lula. Fizemos com que o desemprego fosse reduzido
da casa dos dois dígitos para os menores níveis da história. Fizemos um crescimento da renda 70% acima da inflação. Fizemos com que milhões de brasileiros e brasileiras saíssem da condição da miséria extrema. Estabelecemos padrões de distribuição de renda que nunca tinham sido vivenciados pela população brasileira. No âmbito da educação, nós promovemos a inclusão e enfrentamos a lógica da separação entre níveis e modalidades, pensando a educação em uma perspectiva sistêmica e assegurando, e era este o fundamento do nosso programático das campanhas do Lula e da Dilma, ao tratar da educação, e eu me lembro da presidenta muitas vezes dizendo isso, da creche ao pós-graduação. E nós compomos como partido estes programas, pensando em cada uma das áreas, como enfrentar a desigualdade. Isso nos levou, companheiros e companheiras, a uma condição diferenciada daquela vivenciada no mundo contemporâneo. Vejam que depois de 2008, a partir da crise de 2008, a grande maioria dos países ao redor do mundo ampliaram a concentração de renda. A grande maioria dos países desenvolvidos e dos países tidos no mesmo patamar de desenvolvimento do Brasil ampliaram a concentração da riqueza. E o Brasil fez exatamente o contrário. Ao longo dos nossos 12 anos, e incluindo o período posterior a 2008, nós estruturamos políticas econômicas e sociais que foram capazes de fazer o movimento contrário. O movimento de desconcentração da renda. Há uma pesquisa da Oxfam que indica que o Brasil é o país que mais reduziu a desigualdade social nos últimos anos, ao lado do México e da Coreia do Sul. Eu poderia aqui, diante de vocês, tratar de diferentes aspectos que lançariam e sublinhariam aspectos positivos no âmbito econômico e social que marcam os nossos governos, do presidente Lula e da presidenta Dilma, desde o início, desde o primeiro dia do governo do presidente Lula, incluindo a capacidade que ele teve no seu primeiro mandato de superar a herança maldita do governo Fernando Henrique, a precarização das políticas sociais, a política de privatização e diminuição dos serviços públicos que havia em curso no Brasil, dominar a esfera econômica e redesenhar um modelo econômico redistributivo para o Brasil, que cá para nós não foi fácil. E eu recupero que nós fizemos isto porque, diante da política econômica atual e diante dos desafios de formularmos uma política econômica atual, é preciso retomarmos a coragem do Lula, que pegou um momento de dificuldade também e enfrentou este momento, não avançando no sentido de uma política recessiva, mas ao contrário, enfrentando as dificuldades econômicas através de uma perspectiva distributiva e de uma política econômica que foi na contramão de tudo aquilo que no plano neoliberal ou dos conservadores da economia nos apresentavam como o único caminho, a única receita para acalmarmos o mercado e termos condições de governabilidade. É verdade que agora, no plano da economia, nós estamos trabalhando a partir de 12 anos com resultados que são colhidos a partir dos nossos próprios governos. Mas não só isto. São determinados também pelas circunstâncias internacionais, são determinados por uma série de fatores. Lidar com esses fatores é a capacidade diferenciada do PT de governar. Assumir padrões conservadores pode significar, neste momento, passos atrás em áreas importantes que nós determinamos aqui. E eu não quero com isso, Policarpo, dizer que nós não temos que fazer algum tipo de ajuste, que nós não temos que resolver determinadas questões, certo? Certamente que nós temos muito acordo sobre isso.
mas nós temos que ter um acordo sobre tudo. Nós temos um programa, e este programa petista tem um acordo com a sociedade brasileira, e é a partir dela que ele se movimenta. Mas eu fiz aqui um parênteses para dizer para vocês o seguinte. Nós fizemos um amplo processo de transformação social e econômica do Brasil que ninguém faria. Ninguém faria, como muito bem disse o Márcio Postman. Nós arranhamos, como ele disse, na dimensão dos programas e das políticas públicas, ao mesmo tempo que produzimos políticas públicas redistributivas, nós sempre estivemos atentos a pensar a diversidade, o reconhecimento, políticas identitárias, políticas de reconhecimento das diferentes parcelas populacionais, ao mesmo que afirmamos essas políticas públicas de caráter econômico e social, onde nós centramos a nossa perspectiva no primeiro governo e no segundo governo do Lula. Eu entendia que depois de fazermos as grandes transformações nos dois primeiros governos do Lula, na política econômica e na política social brasileira, para consolidarmos as transformações nesta ordem que nós fizemos, o passo adiante seria este debate que nós estamos realizando aqui. Porque esse debate que fala de mulheres, e não ao acaso está aqui Ana Lu, que fala dos negros e negras do Brasil, e o professor José Vicente está aqui, porque esta é uma agenda essencial. Não ao acaso a Guilhermina está aqui para tratarmos da diversidade e da orientação sexual e de gênero. Ao estarmos aqui com este tema, estes temas que são da cultura, que são da política, que atravessam tudo o que existe na sociedade, que dialogam com a dimensão social, com a dimensão econômica, com a dimensão política, mas que precisam também, em determinados momentos, ocupar um lugar de principalidade na política. Não pode ser somente vistos como algo que acompanha a dimensão econômica, como algo que acompanha a política social. Tem que haver um olhar e políticas estruturadas para abordá-los. É exatamente o que nós já precisávamos ter afirmado mais, buscamos afirmar, e neste momento não podemos perder o trem da história. Temos que fazer essa diferença. Se nós não fizermos com que estes temas ocupem o lugar principal, o lugar de destaque e principalidade ao lado dos demais temas da política, da economia, da estrutura do Estado e das políticas sociais, estes temas aqui, que são da identidade, das dimensões populacionais e da cultura, se nós não colocarmos esses temas, nós perderemos tudo ou quase tudo que nós produzimos nessas outras áreas nos dias de hoje, com o avanço dos segmentos conservadores que nos atacam por aqui, mas que querem, na verdade, destruir o conjunto do nosso projeto. Por isto, eu acredito que além, e que mesmo que tenhamos muito para debater no Congresso sobre a política econômica, sobre as universidades, sobre o quanto nós avançamos nos investimentos federais, sobretudo com mais médicos, nas políticas de saúde, o quanto nós devemos comemorar, por exemplo, que o índice, segundo o Atlas do Desenvolvimento Humano, entre as regiões metropolitanas brasileiras, a região de São Paulo, que sempre deteve o maior índice de desenvolvimento humano municipal do Brasil e que permanece, esse índice, que é formado por três elementos: a longevidade saudável, o acesso ao conhecimento, o acesso à educação e os padrões de vida e renda, no nosso período de governo,
nós tivemos o crescimento da qualidade e do IDH desta região, que sempre foi a mais desenvolvida do país. Mas, ao mesmo tempo, comparativamente ao índice da região metropolitana de Manaus, que sempre foi o último do Brasil em termos de desenvolvimento humano, nós podemos dizer que a diferença entre a região metropolitana de São Paulo e a região metropolitana de Manaus caiu de 22% no ano 2000 para 10% no ano de 2010. Porque o que nós conquistamos desenvolver em Manaus e na sua periferia, em Salvador e na sua periferia, em Teresina, nas regiões mais abandonadas do Brasil, já justificam por si os motivos pelos quais nós governamos este país. Para os pobres, para os trabalhadores, para as trabalhadoras, para quem nunca teve nada. Mas nós estamos com uma questão na ordem do dia. Nós temos que combater as desigualdades para além das questões materiais, sobretudo por termos alcançado tantas vitórias no plano material. Muitas vezes, depois de 2013, quando as pessoas foram às ruas, nós nos perguntamos, mas afinal de contas, o que querem? Afinal de contas, o que procuram? E nós nos deparamos com uma realidade ali que não suficientemente nós tínhamos analisado. E nos demos conta a cada dia, com mais força, que quem chegou à universidade, que quem tem um país que teve um governo que teve a capacidade, a força e a dignidade de constituir um sistema de cotas enfrentando o racismo presente nessa sociedade, agora tem uma questão objetiva que estava invisível e que precisa ser enfrentada, que é a mortalidade desta juventude negra que não tem perspectiva de sobreviver para chegar à universidade. Mas este fenômeno, gritado pelas mães, pelas mulheres das periferias, pelos jovens, no hip hop, no funk e nas suas manifestações mais diversas, politizadas ou não, não foi escutado suficientemente por nós, pela esquerda, pela nossa classe organizada neste partido. São questões desta ordem que estão colocadas hoje, para nos reconectarmos com a agenda real deste povo brasileiro, ao qual nós oferecemos tudo de nós. Nós oferecemos as nossas vidas, ou alguém tem dúvida que nós oferecemos pelo direito dessas crianças, desses jovens, desses trabalhadores, as nossas vidas, cada dia da militância que empenhamos no Brasil, desde o Lula até cada um de nós que caminhamos esse Brasil em cada uma das cidades, com a camiseta, com a estrela do PT, enfrentando a tudo e a todos, mesmo nos momentos mais difíceis. Só que, ainda que façamos isso, se não conseguimos falar a linguagem, se não conseguimos conversar com essa periferia que tem causas reais, nós nos distanciaremos dela, porque ela não está buscando em nós mais somente a sua vaga na universidade, que hoje, graças aos nossos governos, ela reconhece como cidadã, como um direito. Ela sabe que o emprego é um direito. Ela sabe que andar num ônibus decente é um direito. Que chegar a uma universidade é um direito. Mas ela não vê quem fale por ela quando um filho é tido como um bandido, é abordado pela polícia, que alega um auto de resistência, que não houve, para matar um menino, jogá-lo num canto. São questões desta natureza que estão aqui colocadas. A agenda política, econômica e social, portanto, ela, para ser uma agenda democrática nos dias atuais, ela precisa ser uma agenda de direitos humanos em toda a sua extensão. Recuperando, inclusive, o que essa expressão representa. E realizando isso, tanto pela vertente partidária, e acho que essa deve ser uma resolução do nosso Congresso, quanto nos nossos governos, que devem se diferenciar por esta abordagem e por essa distinção. No contexto global,
nós temos novos desafios para a esquerda. Aqueles desafios capazes de trabalhar a movimentação de paixões, a movimentação do reconhecimento dos indivíduos com os seus direitos. Os seus direitos, em primeiro lugar, inclusive, a existirem, a sobreviverem, como fala hoje, como nos diz, como grita a comunidade LGBT. A comunidade LGBT brasileira produz, entre todos os movimentos sociais, o maior movimento social de massa que o Brasil tem organizado em torno do 28 de junho. Um movimento que nós não queremos somente produzir uma relação de entrismo, que nós não queremos transformar em correia de transmissão, mas nós queremos e nós devemos querer que nos influencie, que influencie os nossos votos no Congresso Nacional, a capacidade de sustentarmos como partido que este país deve se envergonhar do número de homicídios produzidos simplesmente pelo fato da pessoa ser lésbica, ser homossexual, os estupros corretivos, as formas de violência. Um país que não tem uma lei, porque todas as tentativas, e eu espero que essa última que apresentamos, Guilhermina, consiga existir e ser aprovada, não tem uma lei que estabeleça, para além da generalidade de que todos são iguais perante a lei, que uma pessoa, por ser homossexual, deva ser tratada com a mesma dignidade e direitos de não sofrer violência. E diante da inexistência da lei, não há um dado oficial. Cada lugar organiza e escreve e produz da sua própria forma, diferente da demais, sem produzirmos uma série histórica, um objetivo que na Secretaria de Direitos Humanos nós tivemos, Policarpo, quando produzimos no Disque 100 o tema LGBT, assim como a questão da mudança populacional que foi trazida aqui pelo Márcio Postman. O Brasil está realizando em 30 anos o que a Europa realizou em 100 anos. Tamanha é a rapidez com que nós, por conta dos nossos governos também, conquistamos, eu gosto de dizer conquistamos, viver mais. Nós conquistamos vida. Nós conquistamos vida e não estruturamos as políticas para que assegurem vida com dignidade e direitos. E não dialogamos sobre o significado do envelhecimento humano. Não apenas na perspectiva da previdência pública, que mantivemos, por óbvio, como princípio, e que corre risco cada vez que os neoliberais se apresentam como candidatos com viabilidade, ou da previdência complementar. Não apenas ali, mas o significado cultural de vivermos em um país que sempre viu em si um rosto jovem, e que hoje se modifica rapidamente, e é jovem, e já não é ao mesmo tempo. E que, portanto, precisa perceber-se com a convivência e com uma virtude que nenhuma geração brasileira teve antes da nossa, que é convivermos nós hoje com as gerações que nos antecederam. Porque se morria muito cedo no Brasil. Se morria tão cedo que era difícil ter netos ou bisnetos. Houve um tempo em que isso não existia, as pessoas não conviviam. E nós não sabemos fazer o que fazer com o nosso tempo. Nós não avançamos na redução da jornada de trabalho, o que implica no tempo e na qualidade de vida que nós temos, nas relações familiares que nós temos, em famílias que se modificaram, em cuidadores que já não existem mais, em mulheres que ainda bem transformaram as suas vidas e transformaram as vidas das suas famílias e que não são responsáveis, como os conservadores querem impor, pela desagregação da vida, pelo aumento da violência. E o símbolo maior de tudo que nós estamos vivendo, que tem a ver hoje com a juventude negra, que tem a ver com a juventude brasileira, é a redução da maioridade penal. Esse é o pior símbolo que hoje transita. Porque, em verdade, ele, ao criminalizar a nossa juventude pobre, negra e das periferias, que é a maior vítima
de homicídios no Brasil ao imputar a responsabilidade pela violência a esses que não são os responsáveis, mas são as vítimas. Na verdade, as elites deste país, ganhando o coração e a mente da gente humilde, da gente pobre, que apoia o discurso que estes fazem, utilizando de forma racista e preconceituosa os meios de comunicação, ao fazerem isto, estes que nos odeiam enquanto partido e enquanto classe, comprometem o presente e o futuro. O presente e o futuro. E não apresentam resultados. Nesta agenda aqui, eu quero incluir um sentimento real que há. O Brasil não pode mais viver com 52 mil assassinatos por ano. É uma irresponsabilidade nós continuarmos como governo nosso sem um programa real, popular e democrático para as polícias do Brasil. As polícias do Brasil não fizeram a transição democrática. Todos os segmentos que estão aqui representados sofrem pela ação e pela omissão das polícias diante da sua condição de vítimas diárias da violência. As mulheres, pela inexistência, na realidade, daquilo que nós conquistamos na lei, a Lei Maria da Penha. Os negros e negras, pela abordagem racista, pelo pressuposto que lá na ditadura se constituiu do inimigo interno, que ainda é classificado como aquele que está em situação irregular, comparativamente ao que essa polícia de hoje ainda avalia que é a sua responsabilidade, um equívoco, porque é uma polícia patrimonialista e nós que somos de esquerda deveríamos fomentar uma polícia humanista, uma polícia defensora da vida e da dignidade. Eu estou abordando aqui algumas questões que talvez não pareçam que tem um nexo, mas os nossos governos ou avançam nessa agenda, que é uma agenda democrática para o Brasil, agenda LGBT democrática, o combate ao racismo deve ser incansável e sem trégua em todas as suas manifestações, a luta das mulheres, porque ou nós avançamos ou vão nos destruir. Por que não avançamos? Como tentam fazer no aspecto da democratização dos meios de comunicação? Porque não fizemos, eles têm as armas contra nós. Se recuarmos na natureza do nosso partido, uma natureza que no que diz respeito a esta mesa e a nossa identidade histórica é revolucionária, é transformadora, é inconformada com toda a opressão, ou avançamos como partido lutando e organizando o povo, e como governo, cumprindo a agenda política para a esquerda, para estes segmentos, e unindo essas causas através de uma democracia realmente participativa e não de conferências formais, marcadas pela aceitar, por dizer o que o governo quer ouvir. Aceitações indevidas, essa não é a democracia popular que nós existimos para constituir. Nós existimos para constituir democracia real, para ouvirmos os que nunca foram ouvidos, para mobilizarmos os setores que têm sua história e sua luta. E o partido é que deve dizer isso ao seu governo. O partido não interfere no governo. O partido não intervém no governo. Nós sabemos bem os erros dos socialistas e os erros das revoluções e governos, onde partido e governo se misturaram. Jamais o PT interviria no governo, mas o PT é a consciência de classe, o PT é a consciência do povo, o PT é a consciência popular deste governo, que é um governo mais amplo que o PT,
Mas o PT, no que diz respeito ao povo brasileiro, é que tem a responsabilidade de dar o rumo. Ele não pode se acovardar, ele não pode se diminuir, ele tem que ocupar o seu papel histórico, ele não pode seguir o que dizem, ele tem que cumprir o seu papel. E eu concluo dizendo a vocês que nós morremos se nós não nos mobilizamos pela paixão ao que acreditamos, se não temos uma agenda real de lutas e se não somos capazes de falar com o povo que anda nessas ruas e mostrar a razão real pela qual existimos. A emancipação humana, a luta internacional ao lado dos trabalhadores e trabalhadoras e a nossa presença transformadora no Brasil. A violência que existe contra cada um dos segmentos e contra o povo brasileiro, ela é tanto maior quanto é menor a presença do povo nas instituições. E eu concluo, Policarpo, dizendo isto. 10% de mulheres no parlamento e milhões de mulheres todos os dias sofrendo violência em todos os tipos, em cada canto do Brasil. Negros que não se podem contar em uma mão dentro do parlamento. E o racismo mata, agride e humilha, fazendo todos os dias viva a história brasileira da escravidão que ainda não superamos. Cada um destes segmentos que não existe, senão por nós, pelo PT, nas instituições políticas, se não crescer com a nossa luta, teremos nós a responsabilidade de mantermos esse estado de coisas, porque é diretamente proporcional e às avessas. Mais poder tenhamos, menos violência existirá, se tivermos a capacidade de compor programas realmente fortes e firmes, que dialoguem e façam o que tem que ser feito. Porque a democracia exige movimento, ação. As ditaduras querem que tudo sempre fique como está. Nós ou andamos, lutamos, seguimos ou perdemos as vitórias que chegamos até aqui. E não estamos dispostos a isso, porque temos um povo para governar o Brasil. Muito obrigado. Obrigado, deputada Maria do Rosário. Nós vamos agora para a parte dos debatedores e nós vamos iniciar com a nossa, já agradecendo também sua presença, em nome do PT, em nome da Fundação Perseu Abramo, nós vamos passar por 15 minutos para a Guilhermina Cunha, que é vice-presidente da Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis e Transsexuais e também diretora da informação do grupo Acontece Arte e Política LGBT. Nós agradecemos e lembrando que esse debate está sendo transmitido ao vivo pela TV da Fundação Perseu Abramo. Com a palavra. Obrigada. Boa noite a todas e todos. Gostaria de cumprimentar a nossa ex-ministra, já acabo de cometer a gafe de chamá-la de ministra, porque para mim ainda continua, foi uma das nossas maiores apoiadoras e quero dizer aqui uma amiga muito querida. Cumprimentar também a Analu Faria e cumprimentar José Vicente, além de cumprimentar também o nosso coordenador Roberto. Cumprimentando a todos e todas, eu gostaria de, antes de mais nada, poder, se vocês me permitem, hastear a nossa bandeira universal aqui ao lado, porque é praxe. Nossa bandeirinha. Ela nos acompanha em todos os cantos, em todos os lugares que a gente vá, mesmo na presidência da República, nas embaixadas ou nas comunidades. Ela está sempre conosco. E por que essa bandeira? Por uma questão de visibilidade. Mas pergunta, por que você quer ser visível? Para a gente parar de deixar de andar em guetos. Porque a nossa luta, eu digo a luta de pessoas LGBT, ela vem
há muitos anos, né? Inicia lá na década de 40, mas eu não vou contar essa história toda para vocês, fiquem calmos. É só para colocar que lá de 40 começou essa luta e que em 80, por conta do HIV/AIDS, aí se tornou uma, né, uma coisa, né? Aí ser gay, ser lésbica significava ser uma pessoa contaminada. E felizmente superamos essa coisa, que eu prefiro chamá-la assim. E começamos a trabalhar, né, quando a gente conseguiu provar que ser pessoa lésbica, ser uma lésbica, um gay, uma pessoa bissexual, uma travesti, uma transexual, é antes de mais nada ser humano e ser humano também. Ou seja, ser alguém de uma família, porque, como dizem as más línguas, nós não queremos dominar o mundo. Né? Nós precisamos, necessitamos e adoramos o mundo hétero, porque foi deles que nós viemos. Né? Graças a meu pai e a minha mãe, eu estou aqui. E pretendo, né, nesse ponto, eu acho que eu sou conservadora. Né? Eu acho que eu prefiro que as crianças nasçam em berços de pessoas. Né? E quando a nossa deputada fala da visibilidade, das novas famílias, eu gostaria de colocar da visibilidade dessas novas famílias. Porque essas famílias sempre existiram. E eu não estou colocando aqui a família LGBT. Eu estou colocando a famílias em que os pais e mães, e que não existam pais e mães, em que são de tios, de avós, né? Essas famílias sempre existiram. E, infelizmente, né, querendo nos atacar, determinadas pessoas no Congresso querem também tirar o direito dessas famílias. Inclusive, que é o pior de tudo, é uma família obrigada a ter filhos biológicos. Né? Também está tirando o poder das pessoas de adotar. Partindo disso, eu gostaria de colocar para vocês, quando se trata de equidade, e quando se fala de visibilidade, e quando se fala de políticas públicas, nós ainda ouvimos, eu digo nós, porque eu ouço, eu enquanto conselheira nacional contra a discriminação, eu enquanto conselheira nacional contra o tráfico de pessoas e trabalho escravo, eu enquanto conselheira dos direitos da mulher, e assim vou colocando, porque eu não sou apenas uma pessoa, uma lésbica, né? Eu sou mulher, eu tenho uma raça, uma etnia, eu tenho uma profissão, e às vezes as pessoas se esquecem disso, né? Quando a gente fala em direitos, né, em direitos para as pessoas LGBT, a gente não fala em direitos, tipo aquele direito que supera outros direitos, não. É o direito a ser igual, é o direito a poder casar. E o casar também, assim como falo os extremamente religiosos, não é o casar e ir para a igreja ou ir para o culto, não, é o casar para ter direitos. Porque só o fato de não se casar, eu digo casar, assinar aquele documento no cartório, aquele livro, nos tira 120 direitos. E não são direitos a mais, não, são direitos de conviver, de convívio. Sabe? É o direito a conviver, com o direito de adoção, por exemplo. Né? Porque colocam também determinadas pessoas que o fato de uma pessoa ser lésbica ou ser gay, isso pressupõe que essa pessoa... Posso, desculpa a linguagem, mas é uma pessoa tarada. Entende? É uma pessoa que convive, tipo, ser lésbica ou ser gay não pode ter filhos, porque esse filho vai sofrer violência sexual, que é uma inverdade. Nós sabemos que a maioria das violências sexuais não são cometidas por pessoas LGBT. Né? Infelizmente, é uma coisa que não deveria acontecer. Outra coisa também, quando se fala que o Brasil... é o país que mais mata LGBT no mundo, aí eu vejo uma pergunta. O Brasil é o país que mais mata pessoas no mundo? Ou o Brasil, com esse governo que nós temos desde 2002, é o país que tem coragem de visibilizar essas mortes? Porque até então, assim como as mulheres e muitos conservadores e fundamentalistas colocam que depois da lei Maria da Penha se morre, mas se mata mais mulher, que depois da lei antirracismo se mata mais negros. Mentira. Hoje, essas pessoas que antes morriam
e eram enterradas, e não eram colocados o porquê ela morria, não era na sua certidão de óbito ou no seu boletim de, no boletim de ocorrência, não falava que essa pessoa morreu porque um racista matou ou porque um sexista matou. Não, essa pessoa morreu porque morreu. A mulher normalmente é porque era adúltera ou coisa parecida, ou porque não se vestia adequadamente. Né? O negro é porque não estava no lugar certo. Quem é que tem de andar de noite em lugares muito ricos se você é da periferia, sabe? Tipo, qualquer nem colocar você em lugares, isso não existe mais. Nós temos o direito de ir e vir. Ir e vir. Aqui eu sou, nessa mesa, eu sou a vice-presidenta lésbica da ABGLT. Eu sou diretora do grupo Acontece Arte Política LGBT. Mas eu também sou uma pessoa que tem um partido. Eu também sei que esse partido ao qual eu pertenço, ele é o grande responsável por essas visibilidades. Ele é o grande responsável por essa luta contra o preconceito. E eu sei, eu concordo, eu não vou criticar, mas quando a gente é que nem criança. A criança, quando você começa a brincar com ela, ela sempre quer mais, ela não esquece, ela quer mais. Se você brinca com ela, faz carinho, ela quer colo. Se você dá colo, ela não quer mais ir para o chão. E aí vai. As pessoas que não têm direitos e ela começa a ver que ela tem condições de ter direitos, elas querem continuar a ter direitos. E o nosso maior medo hoje, com o parlamento que nós temos, é perdermos esses direitos. E eu não estou falando aqui o direito LGBT, eu estou falando direito. Direito de ser humano, direito de ir e vir, direito de morar onde nós quisermos. O direito de termos dinheiro se assim quisermos, e não termos se não quisermos também. O direito de morar na rua se assim eu quiser. Desculpe, mas ao contrário da Maria do Rosário, eu nunca me acostumo com o clima daqui, eu estou sempre seca. Então, por conta dos direitos que nós temos, nós queremos mais. E não é mais para ser superior a ninguém, não. É mais para ser... Porque quando a gente descobre que a gente pode, a gente descobre que a gente tem menos. E quando, que nem o que nós estamos fazendo hoje, enquanto governo, que eu, nesse momento acabo me colocando também, é com as pessoas que não tinham nada e hoje têm. Aí o pessoal reclama, não, vocês vão dar lá para o interior da Bolsa Família. Aí essas pessoas querem, bom, elas querem comprar. Elas não querem mais comer farinha. Elas querem comer farofa, elas querem comer arroz e feijão. Elas querem, óbvio. Quando você está com a barriga cheia, isso Lula falava sempre, você começa a pensar. Porque ninguém pensa de barriga vazia. Vai você tentar trabalhar de barriga vazia? Vai você tentar estudar de barriga vazia? Não vai. E eu estou colocando isso porque nós, LGBT, a partir do momento que a gente descobriu que podia ter direitos, a gente descobriu que queria viver igual. Ou seja, quando eu tinha 17 anos e descobri que era lésbica, sabe qual era o meu maior sonho? Andar de mãos dadas. Simples, andar de mãos dadas com a pessoa que eu me apaixono, a pessoa que eu estou namorando. Isso era extremamente impossível. Nunca que eu sairia como hoje, eu saio na praia, saio em qualquer lugar com a minha esposa. Hoje eu posso casar. E casando, a gente pode ter plano de saúde, a gente pode deduzir imposto de renda, sabe? Fazer coisas simples que todo mundo faz. Mas que para nós, pessoal LGBT, era impossível. Outra coisa também, pessoas trans. Pessoas trans, felizmente, hoje se vê de dia. Não são todas que trabalham à noite. E o estranhamento está se tornando menor. Porque uma coisa que eu coloco também, você vê uma pessoa andando de mãos dadas hoje, duas mulheres ou dois homens, era José Vicente. Há anos, há décadas atrás, ter um negro e uma branca andando junto. Isso era uma coisa, era até propaganda da Benetton, porque era uma coisa assim, oh! Hoje não, hoje é a coisa mais simples e normal do mundo. E é isso que a gente quer. A gente quer, enquanto pessoas LGBT, que amanhã ou depois a gente possa andar como família entre as pessoas e não ser apontada, não levar pedrada, sabe? Não ser chacoteada. Né? Coisa simples. Não ser morta por isso. Porque hoje a maioria das pessoas mortas, as pessoas LGBT, elas são mortas pelo estranhamento.
É ruim isso. As pessoas ainda têm aquela coisa de que ver uma pessoa estranha, ver algo diferente, ela quer excluir da sociedade. Para que excluir? Se tudo que é muito belo, que é muito lindo, se torna comum. E tudo feio, extremamente feio, também se torna comum. Por que que as diferenças não podem ser comuns também? Por que que a gente não pode aprender a conviver simplesmente? E, querendo ou não, por mais discordâncias que tenhamos, por mais que achamos, por exemplo, falta orçamento, que é uma coisa que a Rosário falou, não vamos voltar atrás. E eu estou vendo uma coisa muito, sabe, voltar atrás. As conferências hoje, não falo acho que só da conferência LGBT, eu falo de conferência de direitos humanos, pessoa com deficiência, mulheres, etc. Está se tornando tão comum que a gente está esquecendo do porquê elas vieram. Elas vieram para equiparar direitos. E elas devem continuar sendo um modo de equiparar direitos, de ter políticas públicas. E não apenas de juntar um monte de pessoas e falar sobre aquilo que nós queremos um dia. Não, a gente não quer um dia, a gente quer hoje. E para isso nós temos que ter orçamento nas secretarias. Principalmente na SDH, na CEPIR e na SPM, que trabalham direto com essas minorias que nós estamos trabalhando hoje. E, desculpa, adoro esse governo, tenho muito o que agradecer, mas, infelizmente, hoje, por conta dessas recessões, por conta de cortes, a gente não tem perspectiva de avançar em direitos humanos. Nós temos, ótimo, mas como disse a Rosário mesmo, hoje a gente não tem uma lei que coíba o assassinato. Como é que a mulher, como é que hoje é visível que eu não possa apanhar de um sexista ou ser ofendida por um, por ter uma lei? Por que que a pessoa negra e a pessoa indígena não pode sofrer por ser negro ou ser indígena? Porque tem uma lei. Por que que nós, pessoas LGBTs, não podemos também ter uma lei? Não é uma lei para, chamar, sou lésbica, vagabunda, não. É para não morrer. Porque xingamentos, a gente xinga porque é baixinho, porque é gordo, porque é magro, porque é alto, porque, sabe, é daquele time ou do outro time. Não é isso. É uma questão de vida ou morte. E é bom as pessoas pensarem nisso. Porque nessas reuniões que eu tenho, as pessoas, muitas, principalmente gestores de municípios e estados, acham, por que vocês querem ter mais do que nós? Não, a gente não quer ter mais que você, filho. A gente quer ter direitos iguais a você. E ter direitos iguais a você é ter as mesmas informações que você tem quando você vai para a comunidade e diz que tem cursos grátis para donas de casas e tal, dizem que também tem cursos grátis para pessoas trans. Porque você sabe por que a maioria das pessoas trans trabalham na rua e são prostitutas, são profissionais do sexo? Porque as pessoas não as admitem andar de dia. E eu estou falando isso em capitais. Vocês imaginam o que acontece no interior. Então, é a partir disso que a gente quer essa equidade, essa equiparação de direitos. A gente não quer cotas, porque LGBT está em todos os lugares, estão em todos os lugares. E porque não dá para dizer, eu quero cota ou isso. Porque por ser negro, LGBT negro vai ter cotas. Por ser LGBT que estudou sempre em escola pública, vai ter cotas. Se for LGBT rico, que ao contrário do que a mídia diz, isso é minoria da minoria da minoria, tá? Porque a mídia coloca lá que pessoas LGBT são aqueles que mais gastam e tal. Não é tudo isso. Bom, eu vou finalizar, porque senão daqui a pouco eu vou apanhar aqui do lado. Então, dizendo que a nossa maior luta é para que tenhamos equiparação de direitos. Possamos andar entre as pessoas sem sermos notadas, mas sermos visíveis. Não sei se consigo me fazer entender. A gente não quer ser apontada, a gente quer ser mais uma pessoa entre a multidão, mas que possa andar livre sem precisar olhar para trás, porque ninguém vai nos ofender ou ninguém vai nos bater por sermos apenas o que somos. Obrigada. Obrigado, Guilhermina. Mas terminou no tempo, viu, Guilhermina? Terminou no tempo. Nós vamos agora passar para o José Vicente, que é reitor da Universidade Zumbi dos Palmares, também por 15 minutos, para fazer também aqui o debate com o nosso público. Muito obrigado. Eu, primeiramente, quero cumprimentar
professor Márcio Postman pela deferência do convite de participar dos trabalhos dessa noite. Quero cumprimentar também, né, o diretor do Partido dos Trabalhadores e na vossa pessoa, Policarpo. Quero cumprimentar as colegas que integram a mesa, principalmente a minha querida deputada Maria do Rosário, também Guilhermina Cunha, vice-presidente da Associação Brasileira da ABLGT, e a Nalu, né, Faria, coordenadora da Marcha Mundial das Mulheres. Quero cumprimentar cada um dos senhores, cada uma das senhoras, e dizer mesmo da minha imensa satisfação, da minha grande alegria de poder participar dos trabalhos dessa noite. Dizer, da mesma maneira, da importância que esse tema coloca de desafio para cada um de nós, brasileiros e brasileiras, que temos o compromisso e que temos um desejo de promover o aprimoramento das relações no nosso país. E essa noite, talvez por si só, ela é bastante emblemática, porque ela permite justamente uma reflexão importante sobre a perspectiva que se coloca para a nossa conversa, que é o Brasil e a equidade social, no momento em que as ocorrências, os acontecimentos, permitem traçar, inclusive, um paralelo de onde estamos e para onde precisamos caminhar. Mas antes, é indispensável que façamos uma recuperação mínima, histórica, do que estamos falando. E nós estamos falando, seguramente, do maior holocausto que se tem conhecimento na história da humanidade, que foi a escravização do negro em todo o mundo. E se parássemos apenas no Brasil, é de suma importância recordarmos que aqui por 350 anos nós tivemos a escravização dos negros e que a totalidade desses negros chegaram à casa de quase 5, 6 milhões de pessoas. E da mesma maneira, nesse momento, quando comemoramos ainda, né, no 13 de maio, 127 anos da abolição da escravidão, permite-nos traçar um paralelo e tentar verificar quais deveriam ser os encaminhamentos que, a partir desse momento, permitíssemos minimamente recuperar o que foi o desejo da libertação de todos e que foi esses 127 anos dessa abolição que nos coloca desafios significativos. E eu começo fazendo uma recuperação em cima da fala da minha querida Guilhermina, de que hoje é possível que um homem branco e uma mulher negra, ou vice-versa, possa caminhar tranquilamente, né, pelas ruas do nosso país. Se nós pegássemos o caso da jornalista negra que colocou no seu blog a figura sua e o seu novo namorado branco, isso seguramente nos colocaria uma discussão muito ampla, porque ela teve que tirar foto do blog, porque ela foi sistematicamente agredida, diminuída e desqualificada. E se pegássemos o caso desse menino da nossa equipe de ginástica olímpica, né? Um jovem negro que pela primeira vez conseguiu trazer essa estética para dentro de um espaço de prestígio, um espaço delimitado e esteticamente homogêneo, então ele dá a dimensão de quanto nós precisamos debruçar e trabalhar em cima desse tema. Então, por conta até do tempo, eu quero fazer duas reflexões muito simples e que seguramente todos nós sabemos dela em profundidade. Na minha opinião, a grande chaga que continua campeando por esse país chama-se racismo. E a grande chaga que não nos permite que possamos ser efetivamente um país cidadão, um país de progresso e um país entre aqueles que sejam líderes e referências no conjunto das nações é também o racismo contra os negros do nosso país. E para essa luta e para esse trabalho que nos coloca enquanto operadores da cidadania, do direito, da justiça e aqueles desejantes de que o país dos nossos filhos e dos nossos netos possa ser um país
mais justo e que respeite as pessoas. Isso obriga-nos a saber o que nós tivemos capacidade de fazer até aqui. E se nós debruçarmos sobre o que de fato nós temos hoje do ponto de vista de construção nesse tema, nós vamos concluir que nós estamos aquém daquilo que nos foi colocado como responsabilidades. Nós dizíamos mesmo numa conversa hoje de manhã que nem na África do Sul do apartheid oficial e nem no apartheid oficial dos Estados Unidos da América a invisibilidade e a desqualificação continuada do negro se deu em tamanha dimensão como se dá no Brasil. E é muito simples, os números todos nós conhecemos, a deputada Maria do Rosário já disse, mas nem a guerra da Síria e nem a guerra todas que conhecemos na atualidade produz os números de vítimas que nós produzimos anualmente no nosso país. E nós sabemos efetivamente quem são as vítimas preferenciais. Mas nós sabemos isso há muito tempo, não é de hoje. Isso se repete a todo ano, nos últimos 12, nos últimos 14, nos últimos 24. E isso daí nunca nos tocou devidamente. Nós estamos num país em que, a despeito de o povo brasileiro colocar em letras garrafais qual é o seu pertencimento, que é de ser um país da maioria de negros, essa maioria do povo brasileiro, ela está excluída, está impossibilitada sequer de se ver socialmente. Então nós massacramos diariamente uma estética que não privilegia, que não reconhece, que não valoriza e que não permite sequer a possibilidade de participação dessa metade dos brasileiros na nossa estética nacional. Nós continuamos ligando todos os canais de televisão que são concessões públicas e nós não vemos nem homens, nem mulheres, nem crianças negras. Isso é uma violência e isso daí aparta brasileiros. Isso é a fratura exposta que nos divide entre alguns e os outros. Nós podemos acessar todos os veículos de comunicação escrita e falada que nós não vamos ver esse Brasil dos 53% dos negros em lugar nenhum do nosso espaço. Mas isso é uma concessão pública. Nós podemos caminhar pelas 10 mil maiores empresas que praticam responsabilidade social, as 10 mil maiores empresas que praticam responsabilidade social, financiadas com recursos públicos, não tem negro de A a Z. Nenhum dos senhores aqui conhece um presidente ou um vice-presidente das 10 mil, nenhum presidente, nenhum vice-presidente negro nas 10 mil maiores empresas desse país, todas elas financiadas com fundos das pensões dos trabalhadores e todas elas financiadas com dinheiro público do BNDES ou do Banco do Brasil ou financiamento de toda a natureza. Nome nós poderíamos dar a isso, que não um racismo institucional muitíssimo mais profundo e muitíssimo mais sagraz do que aquele da África do Sul e aquele da América do Sul. Porque quando do racismo do apartheid sul-africano, já existia 20 universidades que recebiam alunos negros e já existia a participação dos negros nos mais variados postos da África do Sul. A Universidade de Cheney, na Pensilvânia, Policarpo, é de 1827 e todas as outras 150 universidades negras norte-americanas são de 1850 a 1890. E 85% delas universidades públicas. Ou seja, escola para branco, escola para negro. Religião e igreja para branco, religião e igreja para negro. Uma mula para o negro, uma mula para o branco. Um acre de terra para o negro, um acre de terra para o branco. Era um apartheid oficial, mas havia igualdade de direitos. Se nós trouxéssemos e se nós trazemos para a realidade do nosso país, então nós vamos perceber que nós não avançamos no tempo. Nós estamos pior do que a África do Sul e nós estamos pior do que os Estados Unidos nessa perspectiva.
E quando nós conseguimos, a meu ver, a maior vitória contra esse estado de coisa, que foi colocar o racismo e a desigualdade racial na agenda e localizá-la, nós não conseguimos nem constituí-la como um valor cultural, nem um valor político, e por isso nós não conseguimos ir além de um conjunto muito insignificante de produção legislativa, que apesar de ser produção legislativa que devesse e deveria garantir direitos, ela não conseguiu sair do escaninho. De modo que produzimos o Estatuto da Igualdade Racial, produzimos e transformamos o racismo em crime hediondo, nós produzimos cota para negros há 20 anos já nos cargos públicos de toda a natureza, nós produzimos a participação equitativa de negro nos espaços de acesso a programas políticos sociais, mas isso nunca conseguiu se traduzir num número robusto que permitisse que esse público pudesse participar, seja da estética nacional, pudesse participar da vida social, pudesse estar representado, inclusive, no parlamento, pudesse ter a possibilidade e a tranquilidade de ter o seu pertencimento respeitado e visibilizado em todo o país e tivesse, por fim, a possibilidade de se empoderar naqueles espaços, naquelas possibilidades que o país criou para todos os brasileiros. De modo que, se nós quisermos mesmo mudar o país e se nós quisermos mesmo fazer com que esses números sejam deixados como um retrato do passado, nós vamos ter que ter capacidade de transformar isso que deveria ser direito em direito de práticas e resultados objetivos. Só o direito nunca bastou para os segmentos sociais, muito menos para o negro brasileiro. Se fosse assim, as leis que aí estiveram teriam sido suficientes para não permitir que esse estado de coisas acontecesse. Então, nós queremos e precisamos de ação objetiva. E se é certo que devemos muito ao PT, é certo também que o PT pode fazer muito mais. Então, seguramente, os quase 1 milhão de jovens negros que estão na universidade por conta da ação corajosa do Partido dos Trabalhadores, gostariam, precisam e devem participar desse governo, devem participar desses espaços e devem estar presentes. E não podemos permitir nessa perspectiva que cometemos o crime que está se dando nesse momento, que foi simplesmente retirar de todos os jovens negros a possibilidade de acessar o FIES. Quando o FIES recolocou agora como acessível as universidades que tenham pelo menos 4 no ENAD. 4 no ENAD, chama-se Mackenzie, chama-se INSPER, chama-se PUC, chama-se todas, a GV e tantas outras, que têm as suas mensalidades na casa de R$ 2.000. O jovem negro jamais vai ter capacidade de fazer um empréstimo de R$ 2.000. E quando a gente passou a exigir que esse grupo tenha no mínimo 450 pontos no Enem, significa que o jovem negro, de novo, está do lado de fora. Então, nós precisamos, dentre tantas outras coisas, de ter coragem e capacidade de superar esses limites e permitir que esse público possa ter o que nós temos negado até hoje a cada um deles, vez e voz na sociedade brasileira. Muitíssimo obrigado. Obrigado, professor José Vicente. Eu vi que a deputada Maria do Rosário já anotou esse ponto, né, a respeito do FIES, e com certeza já vai ajudar também a trabalhar nessa questão. Né? Eu vou agora passar a palavra para Nalu Faria, que é coordenadora da Marcha Mundial das Mulheres. Também vai falar por 15 minutos. Eu aviso quando faltar 5 e depois quando faltar 1 minuto. Sim. Obrigado. E agradecer também pela presença, viu? Obrigada. Bom, gente, boa noite a todas e todos. Quero cumprimentar aqui meus companheiros e companheiras de mesa e iniciar rapidamente o debate, porque o nosso tempo é curto, né? Não, eu acho que a gente está tendo um debate muito rico e a gente precisa realmente poder debater muito isso, não só
dentro do PT em especial, mas em vários lugares. E eu acho que eu quero partir justamente de um sentido que foi bastante colocado já na mesa, que como nós temos que olhar a construção da igualdade como parte de um processo de transformação geral da sociedade. E os temas que nós estamos tratando aqui, da questão das mulheres, dos negros e negras, da questão LGBT, tem a ver, ou seja, tem uma dimensão estruturante do conjunto das relações sociais. E o que, que significa isso? Significa justamente que essas opressões são opressões de caráter sistêmico e que se a gente não muda o modelo, a gente não consegue, de fato, alcançar essa igualdade. A Danielle Kergoir, que é uma feminista francesa que a gente gosta muito e que ela trabalha justamente com a ideia de consubstancialidade, que ela trabalha justamente a coextensividade entre essas formas de opressão e que a gente não tem como separar, é como se fosse parte de uma única substância. Embora ela fala que a classe constrói o gênero constrói a classe e assim por diante. E é por isso, inclusive, que a gente vai, a raça constrói o gênero constrói a raça, olhando também as hierarquias que perpassam entre nós. E, portanto, o olhar e as políticas que a gente precisa para transformar tem que dar conta desse conjunto de dimensões. Mas ela cita um exemplo que é importante só para a gente falar disso. Ela fala, olha, por exemplo, a situação das mulheres no mercado de trabalho. Ao mesmo tempo que tudo muda, nada muda. Né? Ou seja, as mulheres entram mais no trabalho assalariado, as mulheres se qualificam mais, as mulheres entram em setores executivos, entram na universidade. Então, está mudando. Mas, ao mesmo tempo, nada muda. Porque as mulheres continuam responsáveis pelo trabalho doméstico, continuam tendo uma carreira menor do que a carreira dos homens, continuam ganhando menos, continuam não tendo sua qualificação reconhecida e assim por diante. Então, essa é a dimensão de que muda e que não muda ao mesmo tempo, se a gente não reestruturar as relações sociais que produzem essa desigualdade. E aí eu acho que o debate que coloca aqui para nós também é justamente a gente olhar o que é que nós temos que esperar das políticas públicas, mas também como essas políticas públicas têm que ser parte, contribuir, claro, mas têm que ser parte da construção de uma outra hegemonia na sociedade. A Nancy Fraser, que é uma teórica que é muito conhecida no Brasil, ela diz o seguinte, as políticas têm que trabalhar três dimensões. A dimensão da redistribuição, que tem toda a ver com o tema econômico, a dimensão do reconhecimento, que é tão importante, por exemplo, para a questão LGBT, para a questão dos negros, da juventude. É muito difícil para um jovem ou uma jovem estar sempre sendo considerado aquele e aquela que ainda não pode estar em tal lugar porque não tem experiência. E o reconhecimento é tão importante também para as mulheres. Se a gente pensar que o feminismo começou justamente dizendo... Nós, mulheres, fizemos a luta na Revolução Francesa, mas nós queremos participar nos espaços de poder. E aí, não só o reconhecimento, como o terceiro elemento que a Nancy Fraser levanta, que é o da representação. Né? Que isso também está tão colocado para todas as dimensões que nós estamos trabalhando aqui, inclusive para a dimensão de classe, que para nós está sempre colocado no conjunto. Então, acho que a gente olhar para o Brasil hoje... e para o que são as políticas da construção da igualdade, eu acho que nós temos, desde o feminismo, remarcado uma questão. A Marcha Mundial das Mulheres tem atuado muito com... Claro, nós temos uma raiz histórica de relação com o feminismo socialista, mas cada vez mais incorporando duas dimensões do debate feminista atual, e não só atual, antigo, que é da economia feminista e do ecofeminismo, justamente para pensar a dimensão que a gente tem falado muito da sustentabilidade e trabalhar uma questão que as feministas têm chamado de a gente tem que atuar para construir uma vida que vale a pena ser vivida. Uma vida que vale a pena ser vivida hoje e agora. E como é que a gente pensa, então, como é que estrutura a sociedade para garantir essa vida que vale a pena ser vivida?
E, para isso, a gente tem que olhar, no caso da nossa história, que estamos dentro de uma sociedade capitalista, como o capitalismo buscou resolver o problema de sustentação da vida humana, que tem a ver com a produção e a reprodução. E aí o que a gente vê é justamente o que vocês sabem. O capitalismo considerou como parte da economia só aquilo que tem valor de troca no mercado. E tudo que está fora do mercado, como o trabalho doméstico, o trabalho de cuidados, não é economia. Então, uma primeira questão é a gente questionar e perceber que, para o capitalismo, retirar muitas coisas da economia, considerando uma externalidade do modelo econômico, assim como a natureza, foi muito prático. Agora, isso significou o quê, no nosso caso? Significou que a sustentabilidade da vida humana está sendo garantida às custas do sobretrabalho das mulheres. Então, se a gente olhar essa realidade hoje do Brasil, que a Maria do Rosário estava trazendo aqui, à medida que aumenta o envelhecimento da população, as mulheres já têm cada vez, e numa situação que desagregou a família extensa, as relações comunitárias, as mulheres estão cada vez mais as responsáveis pelo cuidado, primeiro das crianças e depois dos idosos. Então, se vocês pensarem, façam aí as contas, em geral, quantos anos a gente passa nesse tipo de cuidado, que é um cuidado que exige mais tempo. Mas também o que a gente vê é que o trabalho doméstico de cuidados, ele é necessário o tempo todo. Então, acho que um primeiro elemento que a gente tem que pensar nessa relação da vida, que vale a pena ser vivida, é que propostas no sentido que a gente, nesse sentido da mudança sistêmica, da mudança de modelo, como é que a gente pensa uma outra forma de relacionar a produção e a reprodução e que justamente retire do centro a ideia de lucro para colocar no centro o bem-estar da vida humana. E se a gente coloca o bem-estar da vida humana no centro, a gente trata o tema do cuidado de uma outra forma. Mas isso nos remete também a pensar a produção. E a produção no sentido do que eu quero produzir, do que a gente precisa mesmo produzir, como que a gente quer produzir, como que a gente quer redistribuir, como é que a gente quer organizar essa relação entre produção e reprodução. Eu não vou poder desenvolver muito isso, mas eu acho que isso é um elemento central para a gente poder enfrentar várias questões que nós hoje colocamos como os limites do que nós estamos alcançando, que é justamente como é que a gente caminha para superar os entraves para realmente ocorrer igualdade em todas as dimensões da vida. E eu queria, além disso, entrar em alguns elementos do que a gente tem no Brasil hoje, que todas nós e todos nós que estamos aqui reconhecemos o que são esses avanços que estão existindo. No caso das mulheres, inclusive, há todo um debate do que significa que as políticas de transferência de renda, como Bolsa Família, sejam voltadas para as mulheres, o que significa esse reconhecimento, gera ou não gera autonomia, que eu nem vou entrar aqui, que é um debate bastante extenso, mas que eu acho que a gente tem que entrar justamente de que, nessa situação que nós estamos, alguns direitos e alguns elementos dessas relações são mais fáceis de ser reconhecidos do que outros. Então, foi muito mais fácil, por exemplo, o reconhecimento dessa necessidade da autonomia econômica das mulheres. Mas o mesmo não se dá, por exemplo, no nosso enfrentamento da exclusão das mulheres em relação aos espaços de participação. O mesmo não se dá em relação ao enfrentamento ao conservadorismo que impõe que as mulheres continuem morrendo e tendo sequelas porque continuam realizando aborto em situações inseguras. E o aborto, inclusive, se tornou um tema interditado. Eu me lembro que durante o período eleitoral, o último, enquanto estava havendo todos os debates, que eram muito importantes, a gente teve casos terríveis de mulheres mortas por aborto no Rio de Janeiro, que não apareceu em lugar nenhum. É como se ele não existisse. E a gente sabe que a maior causa de infertilidade das mulheres é o tema do aborto inseguro. Então, o que nós trabalhamos? E acho que a gente tem que ter a coragem de enfrentar esse debate. Nenhuma mulher faz aborto porque quer.
As mulheres fazem aborto frente a uma gravidez indesejada como um último recurso. E, em geral, as gravidezes indesejadas das mulheres, em geral não, sempre, não é por irresponsabilidade das mulheres. Pode ser muito mais por irresponsabilidade dos homens. Porque nós, inclusive, temos tratado disso. O aborto é sempre tratado como um tema de mulheres quando o homem não aparece. Né? Então, eu não vou poder desenvolver esse debate aqui, mas eu acho que a gente tem que não fugir desse debate, inclusive pelo que é a trajetória e a experiência do PT em relação a esse tema, de ser parte de resoluções congressuais do PT, e que a gente tem que realmente ter a coragem de enfrentar esse tema. Mas tem outros temas que eu acho que a gente tem que olhar para eles de uma forma diferente também. Por exemplo, o tema da prostituição. A prostituição é cada vez mais considerada, porque qualquer problemática na nossa sociedade, ela não pode, a gente não pode ter dois pesos e duas medidas. Qualquer problemática na nossa sociedade, quando nós estamos falando de políticas desenvolvidas pelos nossos movimentos ou pelo PT, ela não pode ser olhada como por um caráter liberal ou de mercado. Então, é muito cômodo a gente dizer que as prostitutas existem porque elas querem. E não a gente reconhecer que parte e grande parte das prostitutas, inclusive, são mulheres que sofreram violação sexual pelos pais, pelos tios, pelos irmãos, quando crianças. Ou que a prostituição não é, eu digo assim, não é assim, ah, hoje eu vou ser prostituta, ah, hoje eu vou procurar um emprego de prostituta. Mas tem uma instituição da prostituição que leva as mulheres à prostituição. Assim como, se as mulheres que estão em situação de prostituição são as mais afetadas por essa questão, o tema da prostituição tem a ver com todas as mulheres. Por quê? Toda a visão do que é ser mulher e do que é a sexualidade das mulheres está balizada por uma fronteira entre virtuosas e profanas, que nada mais é, nada menos é, do que essa relação da sexualidade vinculada à prostituição e que recai de uma forma diferenciada, por exemplo, as mulheres negras. E se a gente olhar ainda que a maioria das prostitutas no Brasil, além de ser negras, são mulheres jovens que vieram da roça, que vieram do campo, a gente tem que olhar esse tema de uma outra forma. E aí é por isso que nós, da Marcha Mundial das Mulheres, enfrentamos esta polêmica, temos a coragem de enfrentar essa polêmica, inclusive somos chamadas de conservadoras por isso. Então, o que eu estou querendo dizer com isso? Que justamente no momento onde há uma exacerbação do conservadorismo, é um momento que se tem uma visão liberalizante da prostituição. Como se fosse algo, assim como as mulheres dispõem, inclusive, muitas vezes, utilizando do discurso do feminismo, da autonomia sobre o corpo, para dizer, se o corpo é meu, eu posso fazer dele um negócio. Então, eu estou trazendo esse tema, justamente, meu tempo já está acabando, para dizer o seguinte: a transformação radical da sociedade nos impõe realmente um olhar para o conjunto das questões que estão colocadas na nossa realidade e justamente uma ruptura com uma visão que muitas vezes, que até alguns anos tinha na esquerda, e eu acho que esses movimentos que estão aqui na mesa ajudaram a desconstruir, que era uma visão muito estreita, no sentido de fechada, que o processo de revolução seria feito por uma vanguarda revolucionária. O problema não é falar da vanguarda revolucionária, o problema é dizer quem é a vanguarda revolucionária. Naquele conceito de vanguarda revolucionária dos anos 80, não estávamos as mulheres, não estavam os negros, não estavam a população LGBT, não estavam as prostitutas, não estavam os camponeses. E foi justamente o nosso processo de luta, a nossa mobilização, a nossa capacidade de trazer temas políticos, nos nossos temas como temas políticos para a arena pública, que fez com que hoje, não só o Partido dos Trabalhadores, mas muitas outras organizações tiveram que repensar e redefinir o que é a visão de quem é o sujeito revolucionário, de quem é o sujeito histórico. Então, acho que este momento, e eu concluo com isso, e nós, das mulheres, temos vivido isso muito fortemente,
que mesmo que os avanços ainda são limitados, a reação conservadora tem sido estrondosa. E isso em todos os elementos, em todas as questões, inclusive em relação à questão da violência, como a questão do racismo e como outras tantas questões que já foram levantadas aqui. Então, é justamente neste momento dessa reação conservadora que nós temos que realmente aprofundar quais são as nossas estratégias para não retroceder nenhum passo e avançar. Porque nós, na marcha, dizemos sempre... Dizemos não, é nossa consigna. Nós seguiremos em marcha até que todas sejamos livres. Porque a igualdade ou é para todas e todos ou não é. Não existe igualdade quando é só para alguns. Obrigada. Obrigado, Nalu Faria, que é coordenadora da Marcha Mundial das Mulheres. Como a gente vê, o tema é muito rico e nós não teremos uma sociedade livre, democrática, com igualdade real, se a gente não avançar em todos esses temas. Nós, nesse período do governo, nós não temos dúvida que nós avançamos bastante. E por isso que a onda conservadora também se joga contra esses avanços. E acho que o PT tem capacidade de, ao fazer suas reflexões, nesse Congresso sair também com esse diálogo com a sociedade, defendendo esses valores, né? Quebrando cada vez mais preconceito para que a gente possa avançar e construir uma sociedade realmente livre. Nós vamos abrir algumas inscrições. Vamos... Daniel, Veridiano, vou olhar para lá, Chico Machado, calma, Flávio, Pedro Rodrigues, João Carneiro, eu sei teu nome, Maurício, Ricardina, Mariana, Marconi. Marconi, como é que eu esqueço teu nome, hein? Como é o nome do companheiro ainda? Oi? José Antônio. Vamos chamar o próximo e mais. Marcos. Marcos. Seu nome? Tássia. Resolvendo os problemas. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Para falar todo mundo, a gente queria propor que a gente fizesse uma fala rápida, né? Porque aí as pessoas podiam fazer uma fala de 2 minutos, para que possa todos, ao invés de a gente fazer o sorteio aqui, todos falam, mas a gente encerrar num tempo razoável. E fazer um acordo também, que ninguém saia, viu Zé? Que ninguém saia para a gente ficar até o final do debate, né? Já agradecendo todos vocês pela presença, mas é fundamental, viu Zé Wilson, ficar aqui para a gente terminar até o final do debate. Tem microfone aqui, né? Eu vou chamar o Daniel, depois Veridiano. Daniel. 2 minutos, tá? Bom, então. Bom, boa noite a todas e todos. Quero saudar e aplaudir a fala de todos aí que estiveram na mesa, que foram falas muito importantes, muito significativas para nós. E, bom, me apresentar, meu nome é Daniel, sou militante do Movimento Negro aqui no Distrito Federal. E aí eu queria comentar um pouco sobre a fala da companheira Nalu, acho que ela deu um gancho legal, assim, quando ela veio falar de vanguarda revolucionária e tal. Que eu acho que esse é também um dos problemas do PT, assim, porque um pedaço do PT morre de medo de falar de revolução e outro pedaço do PT banalizou tanto essa palavra que também não faz o menor sentido. E entender que essas expressões de luta, a partir das identidades que estão colocadas aí na mesa, precisam ser incluídas no processo de transformação radical da sociedade, é uma perspectiva muito importante, assim, para nós. Mas eu venho falar mais da minha área de militância, que é a questão racial, assim. Fiquei muito positivamente impactado pela fala do professor Zé Vicente, acho que ele tocou num tema importante, e eu só venho trazer mais um elemento para esse debate, que é entender que, diferente de outros processos de luta antirracista no mundo,
Aqui no Brasil, nós temos o mau costume de atribuir ao processo da escravidão a origem do racismo. E isso nos coloca uma barreira fundamental que não permite a gente transcender as formas de fazer política pública que nós já acumulamos até agora e que, como já foi dito, não tem dado conta de superar as desigualdades raciais no Brasil, né? No período da história do Brasil, onde a gente acumulou a maior quantidade de riqueza e distribuição de renda, é o período da história do Brasil onde a gente aprofundou ainda mais essa desigualdade racial com o morticínio da juventude negra, da maneira como está colocado, que é um verdadeiro genocídio. Então, qual é o problema, qual o salto de qualidade que nós não estamos conseguindo dar nessa história, né? É porque entender que a origem do racismo, para concluir, não está colocada apenas no processo da escravidão, mas quando a gente conseguiu fazer a desumanização simbólica de separar o seu povo da sua cultura. E aí nós temos que parar de discutir um período de 388 anos, que é o período só da escravidão no Brasil, e entender uma civilização que tem 40 mil anos de história que está em África. Esse período, para nós, é um... Conclua, Daniel. Enfim. E aí, bom, deixar meu abraço a vocês aí. Obrigado. Obrigado, Daniel. Próximo, Veridiano, depois Chico Machado. Veridiano aqui, depois Chico Machado. Bom, queria falar sobre três temas, mas acho que o tempo vai ser pequeno. Primeiro, queria inclusive que a deputada falasse um pouco isso que o Daniel falou. A gente sempre ligou a morte, né, o assassinato do jovem, da população negra, relacionado à pobreza. E nós vivemos um período de maior ascensão e de políticas públicas onde a população negra é incluída. E isso que o Daniel falou, quer dizer, continua o percentual, os negros aumentou a questão da morte, principalmente dos jovens, dos negros, e diminuiu dos brancos. Quer dizer, então, por que isso, né? Uma outra questão é sobre a representação dos negros no parlamento e inclusive nos partidos, né? A gente percebe que mesmo o Partido dos Trabalhadores, sendo um partido que representa, que luta e que mais tem feito, né, em relação a essa questão da igualdade, da equidade, nós continuamos não sendo representados no partido, nos cargos de direção, em outras questões. E a terceira é a questão do racismo institucional. A gente fala, o partido debate, mas quando é para se ocupar os cargos públicos, espaços públicos, quer dizer, a população negra, o homem negro, a mulher negra, não é chamada para esses cargos. Tudo bem, a gente tem a Secretaria de Promoção da Igualdade Racial, mas não é só isso, né? Quer dizer, se torna um gueto como se os negros, ocupando aquela secretaria, resolver o problema. Mas e outras áreas? Outras áreas de conhecimento, outras áreas. Quer dizer, não há. Isso repercute não só no governo federal, por exemplo, no governo do Distrito Federal aqui, em outras instâncias. Muito obrigado. Obrigado, Veridiano. Próximo, Chico Machado, depois Flávio. Bem, obrigado. Acho que foi uma grande oportunidade que eu tive, eu tenho certeza que outros também têm essa mesma compreensão, né? Acho que a discussão aqui foi extremamente rica, né? Quero dizer para vocês que uma coisa que tem me chamado a atenção é de que, com base nesses três temas, na medida em que nós enfrentamos em praça pública o debate, né, com a reação, a gente percebe claramente que as pessoas que se colocam contra um projeto democrático, solidário, que é o nosso projeto socialista, via de regra, são pessoas que são homofóbicas, que são pessoas sexistas, que são pessoas racistas. E eu dizia, mas será que não é um preconceito meu? Mas, pelo que eu entendi que a Nalu falou, na verdade, são temas, né, que ganham uma dimensão muito superior, passam a ser temas sistêmicos. Se essa, então, a minha questão é essa. Essa é a compreensão que a gente tem desses temas, desses três temas, na medida que está fazendo não só a luta em defesa, inclusive, desse segmento, mas a luta pela transformação social, a luta contra a ordem capitalista.
Flávio, depois Pedro Rodrigues. Obrigado, Chico. Gastou um minuto e... Está me devendo para o próximo debate, viu? Eu lhe devo muito mais do que isso, Chico. Bem, boa noite a todos e todas. O Márcio Postman está aqui ainda? Ele fez uma provocação no início e ele disse: a gente acha que é o momento de pensar os próximos 20, 30 anos. Essa mesa aqui, acho que debateu todos os palestrantes, a Maria do Rosário tocou, acho que nisso, que acho que é o debate da hegemonia da ideologia. No fundo, que eu acho que a gente tem que discutir é como é que a esquerda, o PT, todo esse movimento de transformação da sociedade e essas pautas que estão colocadas aqui, como é que a gente faz para implementar de fato políticas e transformar a realidade se a gente não tem hegemonia do ponto de vista de ideologia na sociedade. Por que a onda é conservadora? A onda é conservadora porque a gente não conseguiu conquistar, a gente elegeu Lula, a gente elegeu a Dilma, a gente elege parlamentares, governadores, prefeitos, senadores, etc. É que não são maioria e são cada vez minoria, né? O parlamento está cada vez mais conservador. Por quê? Porque, obviamente, a gente vem de um movimento nos últimos... Se a gente pegar as pessoas que hoje têm 40 anos, elas vêm de um discurso da queda do Muro de Berlim, que outra sociedade não é possível, que outro modelo de organização não é possível. A gente vem de uma lógica individualista, de uma lógica consumista, de uma lógica, inclusive, que, de certa forma, a gente incentiva, na medida em que a gente incentiva uma perspectiva em que todo mundo tem que ser classe média, todo mundo tem que ter um carro, todo mundo tem que trocar de carro a cada 2, 3 anos, porque esse é o modelo de sociedade que a gente está construindo. Então, ao invés de a gente trabalhar numa perspectiva onde solidariedade, igualdade, enfrentar de fato a concentração da renda, mas fazendo isso do ponto de vista simbólico, do ponto de vista do debate político, para que a gente tenha de fato hegemonia na sociedade em relação a isso, para que a gente tenha apoio da sociedade. Caso contrário, a redução da maioridade penal vem, por quê? Porque a gente tem um debate conservador colocado, e aí eu gostaria que vocês colocassem na medida do possível, porque eu sou comunicador. Como é que a gente faz para, de fato, enfrentar? Se a gente enfrentou o debate das cotas, a gente enfrentou o debate do Bolsa Família, 2 minutos. Como é que a gente faz para enfrentar e, de fato, implementar uma mudança significativa na comunicação, com a sua relação com a cultura e com a educação, mas que a gente possa ter hegemonia daqui a 10, 20, 30 anos? Caso contrário, daqui a pouco a gente está andando na rua e sofrendo, na prática, as consequências que as mulheres sofrem, que os negros sofrem, que o movimento LGBT também sofre. Obrigado, Flávio. Próximo, Pedro Rodrigues, depois João Carneiro. Boa noite a todas e a todos. Eu quero parabenizar o PT por um debate como esse e todos que estão aqui. Acho que o único partido que é capaz de fazer isso é o PT. E eu achei muito interessante. Quero dizer para vocês também que a minha filha faz medicinas graças ao governo do PT lá em Rondonópolis, em Mato Grosso, ok? Aluno da rede pública, cota social. Eu queria fazer uma pergunta aqui para a Maria do Rosário e para o José Vicente. Qual é a saída para tudo que foi colocado aqui? Como nós vamos fazer? Qual é a alternativa para a gente enfrentar tudo isso? Que tipo de unidade nós vamos ter? Como vamos entrar na sociedade? Eu moro numa quadra que tem um companheiro nosso que é filiado do PT. 4 filhos deles foram mortos. 4 filhos mortos pela polícia. E aqui em Brasília. Como nós vamos fazer? Que tipo de enfrentamento nós vamos fazer? Nas escolas, nós somos o governo. Tem alguma maneira de colocar uma matéria? Tem alguma coisa de como a gente vai enfrentar isso nas escolas? A gente fez uma caminhada agora lá em Santa Maria, que deu mais ou menos 3.000 e poucas pessoas contra a exploração e abuso sexual. E que foi muito interessante. Os pais se interessaram, todo mundo se interessou, os jovens se interessou. Fizemos debate nas escolas, entendeu? E qual é a alternativa agora? Nós que temos o governo ainda, tem ainda 3 anos de governo, como nós vamos fazer? Maria do Rosário e José Vicente, qual é a saída para tudo isso? Obrigado, Pedro Rodrigues. Próximo, João Carneiro. Depois, Luiz Maurício. Companheiros e companheiras, boa noite. Estou aqui muito feliz por pertencer ao Partido dos Trabalhadores e peço para vocês uma salva de palmas para o nosso partido. Eu estou feliz por pertencer a esse partido e, ao mesmo tempo, estou triste. Eu tenho uma acusação a fazer ao Poder Judiciário e exijo do meu partido uma investigação
bem ampla, porque o judiciário, os juízes de piso, estão omitindo a Constituição e jogando os direitos fundamentais do cidadão debaixo do tapete. E a Corregedoria do Ministério da Justiça nada faz para colocar esses homens nos seus devidos lugares, que é ser lavador de banheiro de rodoviária. Infelizmente, essa acusação, eu exijo, eu tenho farta documentação que prova isso que eu estou falando e posso deitar na mão do Partido dos Trabalhadores para que essa acusação seja investigada. É só isso que eu tenho a desejar do meu Partido dos Trabalhadores. Uma boa noite. Obrigado, João Carneiro. Próximo, Luiz Maurício. Ali, João. Depois, Ricardina. Boa noite a todos e a todas. Cumprimentar a mesa através do nosso presidente, Carlos Policarpo, a nossa ministra, a nossa deputada federal. E dizer o seguinte, também, dentro da nossa instância, da nossa política, eu tenho muito orgulho do PT, porque o segmento das pessoas com deficiência no nosso partido avançou muito. E nós também somos também parte dessa mesa, como minoria. É verdade. Então, eu sinto falta aí do nosso companheiro Antônio José, que é o nosso secretário, né? Secretaria Nacional da Pessoa com Deficiência, Martinha, que luta muito no Ministério da Educação. Temos o companheiro Luiz Cláudio, né? Então, são companheiros com deficiência que hoje tem um significado muito grande para nós, né? Que significa muito para a gente, que são pessoas que se empoderaram hoje e são pessoas que são referência para nós, como pessoa com deficiência, né? E assim, então, nós estamos nessa política e esse governo, né, desde o governo Lula, em quando instalou as conferências, e que a gente participou das 3 conferências nacionais da pessoa com deficiência. Estamos, nesse ano, na 4ª, né, conferência nacional também. E as políticas avançou bastante. Hoje, a gente percebe que o transporte hoje está adaptado devido a uma política de 2004, na Lei 5296, e 2014 findou, né? E hoje as empresas, as fábricas são obrigadas a ter ônibus adaptados, a sair da fábrica já com os ônibus adaptados, onde que nós temos uma educação inclusiva. 2 minutos. Onde que nós temos uma saúde, que percebemos que há um avanço muito grande na política de órteses e próteses. Então, assim, nós temos muito a comemorar. E aí nós estamos juntos para continuar avançando nessa política das pessoas com deficiência. Somos 45 milhões de pessoas com deficiência em todo o país, né? E é isso aí. Obrigado por ter. Obrigado, Luiz Maurício. Próximo, Ricardina, depois a Mariana. Boa noite, companheiras e companheiras. Boa noite, mesa. Eu queria fazer uma reflexão e uma pergunta. E aí a perspectiva de onde eu parto é da questão da mulher, da questão das minorias, sobretudo a mulher no campo em que eu atuo. Parece que há um relativo impasse entre as políticas públicas e a execução das políticas públicas. Quer dizer, parece que ficou claro nas falas da mesa. O governo do PT tem políticas públicas muito boas que contemplam esses segmentos que estão aqui na mesa. No entanto, também foi reconhecido pela mesa, certo, que as políticas elas não se efetivam de uma maneira satisfatória, de uma maneira que contemple, que dê resposta para os segmentos excluídos. E aí, qual é a questão que se coloca? Por que que essas políticas não conseguem ser implementadas? Eu acho que existe um Estado extremamente conservador, do ponto de vista das suas instituições. Não é? Você tem um judiciário conservador, no caso da Lei Maria da Penha, por exemplo, quantos casos de juízes que não dão que não atendem, que não fazem justiça com a mulher agredida, certo? Porque tem uma compreensão extremamente retrógrada de como é que ela deveria, como é que a justiça deveria ter sido feita.
certo? Por onde passa isso? Nós não temos que mexer na formação desses juízes, desses advogados, desse... Então, a sociedade, as instituições da sociedade, elas são perpassadas pelo patriarcalismo, pelo machismo, pelo conservadorismo. Como é que a gente vai vencer isso? E aí, eu acho que a Ana Lu tocou um pouco nessa questão. O Ana Lu tocou um pouco na questão. Eu acho que a Guilhermina também aponta para algumas questões. E o... como é o nome? José. Não é? Eu queria terminar a minha fala dizendo o seguinte. E dentro do Partido dos Trabalhadores, é preciso... que o partido, o PT, ele volte às suas raízes. É preciso que o PT recupere os valores socialistas que deram origem à nossa existência. Conclui. Isso vai ser uma resposta. É por aí que a gente vai conseguir revolucionar um pouco essa relação entre as políticas e o Estado conservador, onde elas deveriam se concretizar e não se concretizam por conta dessa situação. Muito obrigada. Obrigado, Cardina. Próxima, Mariana, depois o Marconi. Boa noite, agradecer à mesa, excelente debate, vocês, agradecer a presença de todos. E eu vou começar a minha fala com uma frase que o senhor José Vicente colocou, que é a voz e a vez. Então, eu estou tendo a minha voz e a vez agora. Queria falar, a gente comentou, e ele está bem tranquilo, ele é equidade social. E, dentro desse contexto, eu queria colocar que hoje, consequentemente, por um acaso, estamos vivendo um momento interessante. Lá na Câmara, né, deputada, muito me assusta a forma como a bancada feminina, essas últimas semanas, tem feito para poder sensibilizar os parlamentares. Muito mais ainda me assusta a gente ter que tentar e convencer, inclusive, parlamentares do Partido dos Trabalhadores sobre a nossa cota. Né? Então, assim, dentro dessa perspectiva, eu vejo que há muito que se avançar, principalmente no nosso partido. Né? Sou uma pessoa que eu sou apaixonada pelo partido, mas é porque eu sou apaixonada que a gente tem que tampar o sol com a peneira. E, de fato, eu vou pegar aqui uma amostra, não tem como a gente falar de um cenário sem colocar uma amostra. Como eu estou aqui na cidade de Brasília, então eu vou colocar aqui. A última campanha, nós não tivemos. Mulheres candidatas não tiveram apoio, entendeu? Do partido regional. Então, assim, precisamos evoluir, sim, mas o exemplo temos que dar aqui no nosso partido. Nós temos que, de fato, separar vagas, entendeu? E apoiar candidatas, mulheres. O partido tem que implementar essa ideia, tem que incorporar essa ideia. Né? E é isso que eu justamente precisava, deputada, que a senhora levasse ao Diretório Nacional. Né? Que falamos tanto em reforma política e tantas coisas, e reformas que até o próprio partido ainda não fez dentro dele. Dois minutos. Hoje, nós queremos garantir, sim, né, que mulheres, que não só garantir a voz e a vez de mulheres ciganas, de mulheres negras, mães de santo, LGBT, que mulheres de diversas etnias, seja lá o que for, ocupem, sim, espaço de poder e que o partido incorpore essa ideia. Né? Só isso. Muito obrigada. Obrigado, Mariana. Próximo, Marconi, depois José Antônio. Bom, então, boa noite a todos e todas. Meu nome é Marconi, eu sou... daqui da região do entorno de Brasília, então a região também está representada aqui, né, para participar também. Fui vereador do PT lá na cidade ocidental. Queria saudar toda a mesa aqui na pessoa da Rosário, grande amiga, companheira de muito tempo, e, enfim, a Perseu por esse espaço. Eu não queria aqui falar da obviedade, porque é muito óbvio que o nosso governo avançou muito no país. Então, assim, como a gente tem tão pouco tempo, repetir aquilo que a gente já sabe de cor e salteado, que o partido já fez muito e está fazendo muito pelo país, seria eu perder essa oportunidade de fazer a crítica. Mas não fazer a crítica no sentido da desmobilização, mas a crítica no sentido de avançarmos, de nos provocar o tempo inteiro para avançarmos mais. E nesse sentido eu queria dizer o seguinte, nós nos lançamos em 1980 como Partido Socialista, não somos, está claro que não somos.
Ao disputar, ao fazermos a disputa de um espaço de poder, essa correlação de forças numa superestrutura covarde, inconsequente, incoerente, mas consolidada ao longo dos séculos, nós, infelizmente, perdemos perdemos o tempo, perdemos o momento e, de fato, nos caracterizamos como um partido socialista. Resolvemos, então, nos apresentar como um partido de empoderamento das massas. De fato, um partido que os movimentos sociais pudessem se perceber como, dentro dessa lógica da democracia, dentro dessa lógica do processo democrático institucionalizado por mandatos, institucionalizado, enfim, por representatividade, Congresso Nacional, etc., nós então nos apresentamos como esse instrumento. E olha que interessante, estamos perdendo devagarzinho. Devagarzinho nós estamos deixando de ser a voz e a vez, do ponto de vista institucional, democrático, etc., etc., desses movimentos sociais, desses movimentos populares. Ou seja, está começando a haver uma apatia dessas pessoas, desses movimentos, dessas instituições, naquilo que nós somos enquanto ente, enquanto instrumento de transformação. Aí nós, de fato, nos consolidamos, então, como um... 2 minutos. Ixi, como um partido que resolveu se apresentar para uma disputa de poder. Ou seja, enfrentamos os processos eleitorais. E eu pergunto então à mesa, a todos nós aqui, ao mesmo tempo, estamos nas cordas, estamos literalmente nas cordas, o PT está nas cordas. Nós conseguiremos sobreviver, por exemplo, a 2016, já que nós somos um partido que disputa eleições, já que nós somos um partido... Nós conseguiremos sobreviver para 2018? Concluo. Para frente? Eu me assusto com isso. Aí pergunto, intrigo, para finalizar mesmo de vez... Qual é a solução para sairmos das cordas e para, de fato, nos enxergarmos nessa identidade de processo, de poder que nós estamos? Porque a Rosário falou muito bem aqui, o governo é nosso, mas eu já não quero mais nem ser convidado para fazer parte desse governo. Eu quero, pelo menos, ser bem-vindo, que eu não estou conseguindo sequer ser bem-vindo. E aí, para finalizar mesmo, Policarpo, me perdoa, meu companheiro. Eu acho, e eu não sei qual, vocês vão dar uma resposta muito melhor, porque eu não entendo, mas eu acho que talvez uma alternativa de enfrentamento final seria a gente, PT, assumir as ruas de verdade para fazer cumprir o artigo 220 da Constituição e exigirmos uma democratização efetiva da mídia. Ou seja, acabarmos com o oligopólio e o monopólio. Já não é mais para a democratização dos conteúdos, mas para a sobrevivência das pessoas minorizadas como nós o somos e aqui essa mesa o é. Muito obrigado. Desculpa, gente. Obrigado, Marconi. Próximo, Zé Antônio, depois Marcos. Boa noite, companheiros e companheiras. Debate maravilhoso. Cumprimento a mesa aqui na pessoa da nossa deputada agarrida e guerreira, né? Eu tive convivendo lá na região de Cavalcante com o pessoal dos Calungas durante 4 anos, trabalhando no governo, como educador. E em 2005, quando eu fui para aquela região, eu imaginei que teria contato direto com uma cultura negra mais pura, né? Menos contaminada, com as questões problematizadoras aí da cultural. E chegando lá, infelizmente, me deparei com um negro europeu, um negro que não queria ser negro, né? Inclusive, ele foi educado, foi direcionado, foi culturado para isso. Antes do presidente Lula visitar aquela região, eles tinham até vergonha de ser chamado de Calunga, não gostavam nem de ser chamado de Calunga. Depois que foi colocado algumas possibilidades, foi direcionado algumas políticas positivas para a região, eles começaram a gostar, né, da coisa. E Bolsa Família, etc., etc., então valorizou bastante o trabalho com eles lá. Logo, ainda no governo Lula, foi instituída a lei que obrigava o ensino da história africana, da história dos afrodescendentes nas escolas, tanto brasileiros, né, quanto os africanos. E eu fiquei feliz, aberto, falei, agora vai, o negócio agora vai caminhar, né? Infelizmente, parece que 13 ou 14 anos depois... Até agora a gente não conseguiu entrar na escola com essa lei. Eu acho que nem saiu do Congresso ainda, né? Mal entrou na escola. Nosso próximo slogan agora da nossa presidente é Pátria Educadora. Fiquei feliz de novo. Falei, meu Deus, agora nós vamos. Pátria Educadora, né? Então agora nós vamos ter um caminho interessante. Um dos pecados que talvez nós tenhamos cometido é de não ter mexido na grade curricular durante esses 12 anos. 2 minutos. A filosofia, meu caro presidente, na escola, não tem valor. A disciplina de filosofia,
ela não vale nada na escola. E é felizmente uma das disciplinas que poderia humanizar e transformar esse quadro. Conclua. Quando a gente fala de políticas, de disciplinas humanas nas escolas, elas nem reprovam mais, deputada Maria do Rosário. Só quem reprova na escola são as disciplinas exatas, aquelas que são mecanicistas, que formam apertadores de parafuso. O PT talvez tenha pecado em não ter mexido nisso. E eu acho que ainda dá tempo. Ah, eu queria fazer uma pergunta. Por que que essa lei, meu companheiro aí, José Vicente, né, da Universidade Palmares, por que essa lei não pegou? Por que que nós não conseguimos entrar na escola com essa lei? Muito obrigado. Obrigado, Zé Antônio. Próximo, Marcos. Depois, a Tássia. A Tássia, né? Bem, o nome é complicado mesmo, Policarpo. É Martius. Ah, Martius, desculpa. Eu te conheço, mas não. Exatamente, Martius das Chagas. Martius. Exato. Eu tive a oportunidade de um tempo atrás participar da Executiva Nacional e eu ainda continuo morando em Minas Gerais, depois de ter um tempo aqui no governo federal. E uma das questões que me incomoda, e é bom falar de onde eu estou falando hoje, que é do militante de base, novamente, é que a gente faz muito pouco debate, inclusive no próprio PT, a respeito do tema. Vira e mexe, eu ouço as pessoas falando que a gente insiste em dizer que mulheres, negros, LGBT, são pessoas com deficiência, são minoria. Nós não somos minoria. Vamos parar, primeira coisa eu peço, vamos parar de nos chamar de minoria, porque nós não somos minoria. E o PT, inclusive, arrumou a melhor forma de se escrever, que são os direitos dos segmentos sociais historicamente discriminados. É isso que nós somos. São setores sociais historicamente discriminados, mas que representamos a maioria do Brasil. A maioria do Brasil. Sabe, aí a gente fica com essa velha coisa da sociologia antiga de esse tema de... No PT não pode ter isso. Pode ter lá fora. Né? E a gente tem que criar essa forma de ensinar, inclusive, a nós mesmos. Uma outra questão, e eu vou dizer, antes de dizer isso, eu quero afirmar para os companheiros e companheiras aqui, que eu acho, ainda acho, por isso que ainda estou filiado ao PT, que o Partido dos Trabalhadores é o mais adequado instrumento para a afirmação e emancipação da classe trabalhadora e de nossos segmentos. Eu não tenho dúvida quanto a isso. É o mais adequado instrumento. Nós não temos outro no país, com todo respeito a tantos outros partidos que tem aí. Mas tem uma questão que me inculca desde o governo da presidenta Dilma, do primeiro, agora do segundo. E também isso serve aqui para o GDF, porque a gente tem que fazer crítica entre nós mesmos. Ora, nós temos quase 200 milhões de habitantes nesse país. 2 minutos. Ok. Quase 200 milhões de habitantes nesse país. Mais de 100 milhões de negros e negras. A presidenta Dilma achar apenas uma mulher negra para ser secretária de igualdade racial no ministério dela é demais. Ou melhor, é de menos. Da mesma forma que aqui, apenas o Veridiano fazia parcela negra do secretariado Agnello. Ora, se nós estamos falando, Ana Lu, sobre isso, José Vicente, estou concluindo, José Vicente também, Guilhermina, nós estamos falando de poder, de conquista de poder. A gente não consegue conquistar o poder se não mudar o simbolismo do poder. E o simbolismo do poder, infelizmente, ainda nos nossos governos, ele é branco, machista, sexista e racista. Infelizmente. Obrigado, Martins. Próxima, Tássia, e depois, por último, Zé Alves. É o último mesmo. Pode vir para cá. Boa noite a todos e todas. Primeiro, saudar a mesa, muito bom estar num debate desse e ver que o PT ainda pode sempre se renovar, né? Que as pessoas podem sair das suas casas, quinta-feira à noite, trabalhar um dia inteiro porque quer discutir e debater política. Né? Isso nosso partido faz, sempre fez a vida inteira e segue fazendo. Eu acho que tem um ponto que unifica aqui não só as falas da mesa, mas também as opressões que foram colocadas aqui, debatidas aqui, que é o fato de tentar transformar aquele que é vítima de violência, aquele que é vítima da opressão, em ou o responsável
pela violência sofrida, pela opressão sofrida, ou pior do que isso, responsável por um monte de mazela da sociedade. Então, é isso que a Rosária e a Nalu colocaram. Então, o problema da violência, o problema da desarticulação, da dita desarticulação da família e tudo mais, é porque as mulheres saíram para o mercado de trabalho, ou aquela velha história, né? Ah, mas o que, que esse menino aí que entrou para o tráfico, onde é que a mãe estava? É a gente colocar a culpa da violência no jovem negro e achar que a solução para a violência é a redução da maioridade penal, sem olhar pelo outro lado, que, na verdade, são esses as principais vítimas de homicídio no Brasil. É dizer que o gay ou a lésbica que sofreu algum tipo de violência, que sofreu algum tipo de homofobia, que não está na legislação, mas eu acho que a gente tem que dizer e dar um nome aos bois. Por quê? Ah, mas tudo bem ser gay, ser lésbica. Podia estar em casa, ninguém vendo, mas também foi andar de mão dada na rua, foi se beijar, também estava pedindo, né? Essa lógica. E aí, eu quero articular isso com o debate que a gente está fazendo dentro do PT. Agora a gente está às vésperas do 5º Congresso e estamos no meio de uma crise política, não dá para negar isso. E ao invés de a gente discutir que essa crise política ela tem origens multifacetadas, que não começaram agora, que a gente dizer que, inclusive, o processo de burocratização que se deu no nosso partido durante 35 anos, de dificuldade, inclusive, de renovação dos quadros, só com a resolução do 3º Congresso, que diz que não pode... Estou terminando. Que você que exige a renovação dos quadros, que a gente começa esse processo, tem gente ainda na direção nacional do PT que estava na primeira direção do PT lá em 1980, ao invés de a gente dizer que o problema, que um dos problemas do PT é esse, a gente vai e entra no discurso fácil de que o problema do PT é a paridade de gênero, a proporcionalidade étnico-racial e as cotas de jovens, as cotas geracionais. Então, eu queria trazer esse debate aqui para a mesa, porque, além de ser, uma forma muito fácil, eu acho que é importante discutir dentro do PT como que um partido que evoluiu muito, que evoluiu muito de passar uma década inteira sem nem 10% de mulheres na direção nacional para hoje ter 50% da direção nacional, ainda tem dentro do seu espaço partidário a expressão dessas opressões que estão presentes na sociedade. Como que a gente dá conta desses nossos desafios, desses novos desafios, apesar dos avanços que tivemos? Obrigado, Tássia. Próximo e último, Zé Alves. Boa noite a todos e todas. Eu tive o prazer de, aqui no Distrito Federal, junto com um companheiro Viridiano, uma pessoa que aprendi a respeitar na militância que ele tem, lutando contra as opressões, da gente conduzir uma secretaria que eu particularmente gostaria de vê-la acabada. Porque eu acho que o que acontece e aconteceu nos últimos anos, e é necessário que a gente faça essa discussão, é que as secretarias eram usadas como muleta. Ó, eu tenho política, eu tenho até uma secretaria. Eu não quero mais, eu quero um secretário executivo do Ministério da Fazenda negro. Eu quero um secretário do Ministério da Educação negro. Eu quero um secretário do Ministério da Saúde negro. Eu quero negros mandando onde tem que mandar. Porque não adianta criar uma secretaria e dar R$500 mil para ela passar 4 anos fazendo política numa discriminação histórica. Ou se resolve isso, ou não tem discussão. Enquanto nós estivermos com a lógica de que a presidenta da República, apesar de ser do PT, fez 352 audiências com o Levi e não recebeu o ministro das Relações, o ministro que defende os negros, nenhuma vez, isso é ruim. Isso não resolve efetivamente os nossos problemas. E os nossos problemas terão que enfrentados. Aí você, pô, Zé Alves está criticando. Não, eu não estou criticando os governos, estou dizendo a forma que é. Mas para resolver isso, nós temos que ter mobilização social, que aí é uma questão que nos últimos anos a gente se esqueceu. Ou se mobiliza ou não resolve nenhum problema social. Não se resolve problema social com secretaria, se resolve com mobilização, com discussão e com debate, coisa que há muito tempo a gente não se via no PT. Vamos agradecer essa crise, que essa crise fez com que, nos últimos 30 dias, eu participasse de 5 debates do PT, discutindo os temas que, nos últimos 12 anos, nós fomos paulatinamente esquecendo. E não é culpa da Dilma, não é culpa do Agnello, não é culpa da cúpula, é culpa de quem não está efetivamente debatendo e cobrando das pessoas que têm que ser cobradas. Portanto, é isso que a gente tem que fazer, continuar o debate e avançar na organização social, porque sem organização social, nada se resolve, nenhum passo é dado adiante. Muito obrigado. Obrigado, Zé Alves. Pessoal, antes de
passar para as considerações finais, eu queria mais uma vez, algumas pessoas chegaram depois, convidar para terça-feira, às 15 horas, a gente fazer, junto com a nossa presidenta Dilma, a inauguração da Segunda Casa da Mulher Brasileira. Fica na 601 Norte, atrás do edifício sede do SERPRO. E pedindo a vocês que mobilizem, que ajudem, né? Estou vendo aqui vários presidentes zonais, que podem mobilizar também as suas cidades, pessoais dos setoriais, de secretarias que estão aqui, os membros do diretório, da executiva, para que a gente possa chamar e fazer uma grande atividade na terça-feira com a nossa presidenta lá, às 15 horas. Mas pedindo que a gente possa chegar antes, para a gente criar todo aquele ambiente favorável a esse momento que é importante. E agradecer mais uma vez a presença de todos vocês, inclusive daqueles que ficaram aqui até o final, né? Acho que é importante, foi mesmo hoje no Congresso, abertura aqui do Congresso da CUT também, né? Muita gente teve que ir para lá, tem outras atividades, mas vocês demonstraram aqui o compromisso que tem com o nosso partido. Acho que foi, ao todo, um bom debate, para que a gente possa fazer nossas reflexões. E no dia 11 a 13 de junho, quando estiver no Congresso Nacional... Vamos falar. Só estou falando, porque depois que ele responder, vocês não vão nem... Já se levanta, eu já conheço. Então, bom, não. Mas... agradecendo e esperando que a gente faça um bom debate também no Congresso, que responda essas perguntas, né? Que a gente consiga esse diálogo com a nossa militância, tirar o partido das cordas, como algumas pessoas falaram aqui, para a gente poder avançar cada vez mais. Então, dessa vez agora, nós vamos inverter aqui, né? Vamos ver se a gente trabalha aí com uns 3 minutos de considerações finais cada um, para a gente terminar mais cedo. É, começando pela Nalu Faria e depois o José Vicente. Então, bem telegraficamente, eu acho que nesse ano, que foi, todos nós reconhecemos que nós estamos vivendo realmente este confronto com a direita, mas eu acho que a gente tem retomado o aspecto da mobilização e, em particular, na resistência ao projeto da terceirização, eu acho que a gente está crescendo nesse sentido. Eu espero que amanhã também o início da questão da paralisação nacional faça a gente avançar. E é isso mesmo, eu acho que nós temos que ter uma capacidade de mobilização muito maior do que a que a gente tem tido nos últimos tempos. E nós, particularmente, que estamos envolvidas com a Marcha das Margaridas, que vai ser aqui em Brasília, em agosto, eu tenho uma expectativa grande que a Marcha das Margaridas nos ajude a ser um momento realmente de mudança da correlação de forças, e não só pelo que é o tamanho da mobilização, pela capacidade que a marcha está tendo de mobilizar também mulheres da cidade, mas também pela agenda política que está sendo trazida, e eu acho que a gente entra aí num segundo elemento do ponto de vista de como que a gente sai dessa aí da corda bamba ou dos problemas. Eu acho que a gente tem que pensar esse aspecto da mobilização. Claro que aqui nós estamos num debate do PT, a gente tem expectativa em relação ao que são as mudanças necessárias dentro do PT. Eu acho que a gente tem que parar desse momento que a gente vive de todo mundo queixa, mas não muda. A gente tem aí o Congresso e vai ser a oportunidade de iniciar uma grande mudança dentro do PT. E acho que a gente tem que pensar alguns aspectos programáticos. Eu vou ser bem telegráfica. Acho que a gente tem que recuperar. Esse ano faz 10 anos nosso de vitória em relação à ALCA. A derrota da ALCA foi o que abriu uma possibilidade de outro tipo de política, não só aqui no Brasil, mas na América Latina. A crise, parte da crise que nós vivemos no Brasil hoje, no aspecto econômico, estamos vivendo em outros países. Então, a gente tem que atuar com o que nós tínhamos falado lá em 2005, com mais integração. A gente tem que ter capacidade de criar um processo regional para fortalecer, inclusive, os enfrentamentos com as elites que nós temos que fazer. O outro elemento que eu acho que isso tem dentro da Marcha das Margaridas é o que eu estou chamando que nós precisamos avançar na agenda do que a gente chama da recuperação dos bens comuns.
Isso passa não só pelo fortalecimento do que a gente já tem feito da agroecologia, da agricultura familiar, da economia solidária, mas também de lutar contra o que é hoje a mineração no nosso país, de regulamentar e ter outra legislação em relação a isso, mas também de ampliar muito a desmercantilização da vida, né? Eu acho que o nosso governo já vem fazendo isso, quando recupera o Estado e os serviços públicos, mas se a gente fizer o que um companheiro aqui disse, frente a uma crítica à sociedade do automóvel, ampliar transporte coletivo, nós vamos contribuir para essa desmercantilização. E assim por diante. Então, acho que a gente tem que atuar nesse caminho programático e, por fim, nesse aspecto programático, e inclui inclusive os nossos setores, a gente tem que alterar muito a ideia de participação, de democracia participativa. Com mais participação, com mais democracia, nós podemos ter mais força para enfrentar a direita organizada. Ou seja, nós temos que... E isso o nosso governo tem feito também, e o governo Dilma, no final do seu mandato, tentou avançar nisso com o Sistema Nacional de Participação. Temos que recuperar essa agenda e realmente ter um processo participativo muito além do que nós temos hoje em relação aos conselhos, que implica a gente fazer assembleias em cada bairro, em cada local de trabalho, em cada universidade, e criar realmente um processo amplo, muito amplo, de mobilização. Bom, eu agradeço aqui a oportunidade de ter estado aqui e acho que a gente tem que continuar o debate, e não só o debate, mas a mobilização também. Obrigada. Obrigado, Nalu. E já agradecendo mesmo em nome do PT, em nome da Fundação Perseu Abramo também, a sua participação aqui conosco nesta noite. Passar agora para o Zé Vicente fazer suas considerações também. Muito obrigado. Eu já agradeço mais uma vez a gentileza do convite e agradeço também a possibilidade de participar com todos os integrantes da mesa. Eu diria que três reflexões se fazem bastante oportunas nesse nosso trabalho dessa noite. A primeira delas é de que a luta contra o racismo e a luta pela liberdade é uma luta negra. Então, nós partimos do pressuposto de que a luta existe porque existe uma luta de resistência que vem de tempos imemoriais. E essa luta é uma luta permanente, e essa é uma luta que luta pela igualdade, pela liberdade e pela possibilidade de participação. Então, isso precisa ficar muito claro, senão a gente vai entender, por exemplo, que cotas foi e é o objetivo do negro na sociedade brasileira. O negro não quer cota, o negro quer participação igualitária. O negro quer equidade. A segunda coisa, essa é uma conquista que não foi uma dádiva, seja a libertação da escravidão, seja essas conquistas mesmo que estão postas hoje. Os negros tiveram e estão nas ruas, lutando, morrendo e matando para ser considerado um igual. Isso é muito importante, senão nós vamos achar que precisamos ser tutelados. Terceiro aspecto muito importante, a hegemonia que se coloca é uma hegemonia que está transversalizada em duas perspectivas muito sérias. E nós trouxemos aqui o testemunho de Florestan Fernandes, nós sabemos que ele já disse e já registrou: olha, a esquerda não discute raça. Então os negros não chegarão a lugar nenhum se quiser ir para a esquerda. E a direita discute mérito, e o negro não vai entrar nessa perspectiva. De modo que o negro ou luta ou será atropelado. Então, é isso que precisa estar muito claro, porque se não fosse assim, eu estaria forrado de negros, porque esse é o único partido que abre as portas para o negro do nosso país. Mas nós vamos perceber que nem aqui e nem nos espaços onde o Partido dos Trabalhadores está, os negros estão presentes. Essa é uma perspectiva importante para saber o que fazer, porque foi o que perguntou, né, um dos nossos interrogadores. Qual é a saída? O que fazer? Então, talvez o que fazer seja aquilo que o povo já está fazendo. O povo brasileiro, ainda que tenha contra si toda uma política de extermínio e toda uma política de tirar sua qualidade de ser um povo miscigenado e diverso, ele assina embaixo: eu sou negro.
53% dos brasileiros. O único que não percebe isso são os espaços políticos e os espaços institucionais. Porque se percebesse isso, saberia, fazendo uma tradução, que o exército a ser incluído não é o exército do Stedley, deveria ser o exército dos negros. Porque é esse que, ao longo de todo esse tempo, ficou sem acesso aos direitos e é esse que está aí assinando embaixo. Eu sou negro, eu quero participar. Então, eu penso que uma das reflexões importantes que nós temos que fazer e uma das respostas que nós temos que dar, deputada Maria do Rosário, o que, que nós vamos dizer para 1 milhão de jovens negros que estão saindo da universidade? Nós vamos deixar que eles voltem para o PP de novo? Se não for isso, então nós precisamos saber onde é que eles vão estar presentes nessa estrutura que está sendo construída no nosso país. De modo que a resposta é bem isso daí mesmo, é vez e voz para o povo brasileiro. E é muito simples de fazer. A televisão é concessão pública e o governo, qualquer deles, e o governo do PT, pode colocar que a diversidade tem que ser um valor. Nós estamos dizendo que, da mesma forma, a compra governamental é um poderoso instrumento para empoderar pessoas. E o governo pode colocar 5% da minha compra governamental, tem que prestigiar essa minoria que nunca pôde participar. E com isso nós estamos abrindo um caminho para empoderamento e construção, talvez, de uma elite empresarial também de negros. Essa é uma coisa simples de fazer. Os cargos em comissão são mais de 30 mil. Não precisa de nada, não precisa de requisito nenhum, não precisa fazer concurso nenhum. É só escolher X% de pessoas, se quiserem negros, tem aí 1 milhão de jovens negros qualificados, e preencher os cargos de comissão. É simples assim. E, da mesma maneira, a estética é um valor nacional. O que nos diferencia, o que nos torna único, o que nos torna fabuloso é a nossa estética miscigenada. Então, essa precisa ser um recorte cultural e político institucional do nosso país. Então, não pode ser admissível que, para um país miscigenado, a estética oficial seja aquela que não represente isso. E daí vem o governo de novo, porque quem compra o maior número de mídia no nosso país é o governo. É só ele dar um note e parte disso estará solucionado. E por fim, o que se coloca para todos nós é de que não é verdade que se você ficar rico e se você tiver dinheiro no bolso, que o racismo vai embora. Se fosse assim, nós não estaríamos assistindo o que está acontecendo nos Estados Unidos, na África do Sul, mas eu estaria assistindo o que acontece aqui. Sem combatermos o racismo, dia e noite, pouco importa conquistar direitos e pouco importa conquistar bens materiais, porque no limite você vai ser atropelado, como estão vendo nas estatísticas policiais. Muito obrigado. Obrigado, professor José Vicente. Também quero agradecer, em nome do PT e da Fundação, professor Abramo. Nós vamos passar agora para a Guilhermina também fazer as suas considerações finais. Primeiramente, gostaria de agradecer a Perseu Abramo pelo convite, dizer que eu estou muito feliz por estar aqui, poder fazer parte desse debate. E, no segundo momento, eu queria falar sobre umas coisinhas. Como fazer? A gente tem, primeiro, não só, isso não é partido, não é governo, são todas as pessoas que estão inseridas nessas minorias que se juntas. Se algum dia a gente consigamos juntar essas minorias, seremos maiorias. Mas, infelizmente, vamos ser sinceros, quando o movimento negro fala pelo movimento negro, eles têm, dentro do movimento negro, muito preconceito com pessoas LGBT. Dentro do movimento também, do movimento, por exemplo, sindical, do qual eu faço parte também, tem muito preconceito com relação às mulheres, tem muito sexismo. Vamos ser, né, objetivos, vamos ver claramente isso. Né? Outra coisa, então, o dia que nós nos unirmos, primeiro porque mulher não é minoria, mulher no Brasil é maioria, os negros são maioria, o problema é que nossas lutas não são as mesmas ainda, né? Temos vários pontos em comuns, mas quando chega dentro de casa, cada um segue o seu trabalho, né? Tipo, ainda não temos aquela coisa que a gente está lutando muito para ter, que é equidade.
Né? Quando eu falo, a gente fala em equidade aqui, eu não estou falando só em questão de ser LGBT, porque ser lésbica, eu falei no início, eu sou lésbica, mas eu também sou mulher, também tenho raça, também tenho classe, sabe? Também tenho corpo. Então, temos que ver todas as pequenas minorias para que nós possamos transformá-las em maioria juntando. Né? Ainda vamos ter um pouquinho de trabalho. A gente já consegue fazer alguma coisa, mas ainda não dá para juntar todo mundo. Sabe? Não é todo mundo do movimento negro, nem todo mundo do movimento de mulheres, e eu sei disso porque eu participo de conferências, que quer ficar junto de travestis e transexuais, por exemplo. Tá? É uma coisa que é visível, né? Escancarado. Né? Eu já ouvi uma pergunta, o que é que essa mulher quer fazer aqui, fazer reivindicações para mulheres normais? Falei, aonde é que está a minha normalidade além do meu quarto? Né? E muitas mulheres que lutam por direitos me questionam isso como se eu não fosse uma mulher. Pelo fato de eu amar outra mulher, faz com que eu deixe de ser mulher ou tanto quanto as outras mulheres. Então, a partir do momento que nós unificarmos as nossas lutas, nós unificarmos os nossos pedidos de equidade e luta de direitos, aí sim, nós seremos maioria. Enquanto nós não fizermos isso, por mais que os negros sejam maioria, por mais que as mulheres sejam maioria, mas enquanto cada um desse segmento lutar por um segmento menor ainda, que é ou por classe, ou por comunidade, a gente não vai conseguir isso. Então, nós temos que fazer isso. Não adianta também o governo fazer políticas públicas para... Se quando a gente chega na base, e isso também a gente trabalha, tem política, lei contra o racismo, lei contra o sexismo, tem nome social na escola, que, aliás, boa parte das transexuais e travestis que estão na universidade hoje ou estão por conta de nome social. Se vocês não sabem, nunca foi o travesti, nunca foi o transexual. É a travesti, a transexual, e elas têm nomes. E é os nomes que elas adotam que devem ser chamados. E a maior parte das transexuais que não estão na escola, não estão porque lá na base se faz questão de chamar de O, João, A, Maria, quando a forma física que você vê na frente é o contrário. Sabe? Isso é por maldade. É por quero colocá-lo no seu lugar, não é aqui no banco da universidade. Então, esse é um problema. Tipo, por que não são eficazes as leis? Porque a base, infelizmente, boa parte da nossa base, e eu digo aqui a nossa base, eu digo governo de estado, município, inclusive o governo federal, ainda veio da ditadura. Ainda tem muita gente que, apesar de ser novo, é filho de pessoas que vieram da ditadura e são conservadores, são fundamentalistas. Ainda tem aquela visão. Então, nós temos, sim, que é o que o movimento de pessoas LGBT estão fazendo, é trabalhar na base, é ir na escola, dizer, olha, nós somos normais.